Fala galera, beleza? Muito boa noite. Terça-feira perfumada hoje com a mulherada, tá? Vai ter a Juliara. A Juliara vai estar presente pela primeira vez aqui no canal. Tá voltando a Bruna, do perfume da Brubis, e também a Nayara, tá? Então vai ser uma live bem bacana. A gente vai mostrar os preferidos do momento, tá bom? Deixa eu ver quem tá chegando aqui. Vamos lá. Ó, Nelson, fala, Nelson. Boa noite, Nelson. Ó, Jaciara tá aqui também. É, a irmã da Juliara. Em breve eu quero que você venha aqui no canal também, hein? Galera que tá entrando aí na live, vai deixando aquele like para fortalecer e compartilha, tá? Compartilha com todo mundo aí. Fala, Andréia. Andréia tá aqui também. Deixando aqui um boa noite para as meninas também, ó. Show de bola. A Kátia, Marlon, Márcia. Beleza, hein? Eu vou chamar por ordem de chegada. Vou chamar a primeira, né? Que chegou um pouquinho antes, que é a Bruna. Fala, Bruna! Oi, Henrique, boa noite aí pra galera. Mais uma vez aí presente aí na live, né? Obrigada pelo convite. Já manda um beijo aí pra minha mãe, que minha mãe deve estar acompanhando, que minha mãe é pontual. Minha Um mãe é beijo fã. aí. Um beijo. Qual o nome da mãe mesmo? Elizabeth. Um beijo para Elizabeth, que acompanha todas as lives aí. Seja Nossa, ela bem-vinda. ama. E seja bem-vindo mais uma vez, né? Obrigada. Hoje a gente vai mostrar só os preferidos, né? Do momento. Que é difícil ter um preferido para a vida toda, porque sempre vai mudando de opiniões, né? Vai, cada época é uma vibe diferente, né? É isso. Deixa eu chamar a próxima convidada, já vai formando a equipe aqui. Fala, Juliara, pela primeira vez aqui, Oi, gente. Boa noite, Henrique. Tudo bem? Graças a Deus. Boa noite, pessoal. Tá todo mundo aí assistindo a live. Que nós tenhamos uma live incrível. Prazer estar aqui com as meninas, a Brubs, a Nayara. São duas lindas aí que eu já conheço e estou tendo a oportunidade de fazer a primeira live. Obrigada pelo convite, viu? tá bem? Ah, seja bem-vinda, né? Muito obrigada. Faz tempo querendo chamar você aí para fazer live aqui, mas começou o ano e graças a Deus deu certo, né? É isso aí, um prazer. Olha, a Márcia está chegando aqui, deixando boa noite. A Jaciara está aqui no chat, Michele está deixando um oi para Michele ela. Rosa, beijo, Michele. Perfumes da Lu, boa noite, boa noite, boa noite. O Alex aqui também, deixando boa noite para a Bruna, o Marlon. Márcia, o Léo, fala Léo, dedo no like, é isso aí. Amanda, fala Mandinha, seja bem-vinda. Só a galera top chegando aqui, ó. Juliara aqui, ó, deixando Boa noite, like. Márcia. Galera Fala, arrasando. show, hein? Vamos chamar agora a próxima convidada para ficar certinho o quarteto. Fala, Nayara, tudo Oi, bem? gente. Boa noite, Henrique, Bruna, Juliara, todos que estão assistindo. É um prazer estar novamente aqui com todos vocês. Henrique, muito obrigada, tá, pelo convite. Acho que da última vez que eu participei para agora, seu canal cresceu bastante, né, Henrique? Graças a Deus que continue crescendo. Para quem é novo aqui não me conhece, eu sou Nayara. Também tenho um canal aqui no YouTube, né, onde eu falo sobre perfumes. Não tenho nenhuma especialidade, tá, gente, nessa área. O meu conteúdo é fundamentado tão somente, né, de acordo com as minhas impressões, de acordo com pesquisa, mas é sempre feito sempre com muito amor. E eu convido todos vocês a conhecerem. É isso aí. Ó, o canal das meninas está aqui na descrição, tá? O da Juliara, o da Bruna e também da Nayara, tá? Só ir lá se inscrever e dar essa força para elas, beleza? Ó, a galera tá chegando aqui, deixando um boa noite, né? Boa noite de terça-feira. Felipe, Priscila, Saide, Lorena também chegando aqui. Grande Silvio, Silvio, boa noite. Parabéns, Silvio! Fez aniversário, né? Quando que ele fez seu aniversário? Acho que foi ontem. Foi ontem que eu Pô, mandei parabéns. sério? Foi? Ô Silvio, parabéns aí, cara. Parabéns, Silvio! Tamo junto, hein? Desculpa aí, cara. Mó correria, nem vi, mano. Mas feliz Márcia! aniversário, tudo bom. Beijo! Boa noite, fala Murilo. Tamo junto, meu parceiro. Ó, já sou inscrito nos canais, show.
O A Kleber Kátia é um tá amor. aqui. Clebão. Ô, Clever, meu querido, vai aparecer ateliê aqui, Ó, coisa boa, hein? hein? Spoiler. E eu combinei com as meninas, né, que a gente trazer os preferidos do momento. Para não ficar tão extenso, eu vou fazer três rounds, né? Eu falei para separar seis perfumes, então dá para mostrar dois por round. Mas se quiser mostrar mais aí, não tem problema também, tá bom? Nossa, foi seis. Você não me falou não que era seis, viu, Henrique? Ah, eu não falei? Pô, Não. é as drogas que eu tô tomando o remédio aí. Eu Eu vou ter que perguntei sair para daqui ele. Ainda para pegar mais perfume. Aí ele falou para Você mim é seis. Eu falei, ah, meu Deus, seis. Vamos escolher então, né? Se a gente Não, for mas olhar o tanto de perfume que a gente gosta e usa, né, já não cabe na live, né? Não vou ficar a noite toda falando de perfume. tá tranquilo. Pois é. Olha lá, não fui eu não. Eu faço em outubro. Silvio, que é então? Gente, eu dei parabéns pro Uai, seu Bruno. irmão. E aí, Bruna? Ih, rapaz, ó, falhou, hein? Mas tá bom. Fica parabenizado. É, fica É, com já passar vergonha ao parabéns. vivo não é eu. É, fica com parabéns já de outubro, já, viu? Fala, Jaciara, lá. Henrique, já fala as convidadas o perfume da noite. É isso aí. Qual que é o perfume que vocês estão usando hoje à noite? Vou começar pela Bruna. Bruna, você está usando o que hoje? Hoje eu tô usando, é uma estreia de um perfume que já me surpreendeu muito, que é o Fusion Enigmatic, né? Acho que é assim que fala. Ele é da In The Box, é da linha autoral, né? Da In The Box, daquela linha Match of Senses. É um perfume bem gostoso, viu? Nossa, me surpreendeu demais. Onde eu passei, o povo elogiou. Muito É bom. maravilhoso. Nossa. Compartilhável, né? Muito bom. Daí E para as esse meninas e para os meninos. daí ele é mais versátil, né? Tem o Euforia Muito. Sensual, que ele é um pouco mais forte, mais sensual. Esse daí é mais versátil. É Bom. verdade. Então, quero conhecer os outros já. E Que esse eu você? ganhei. Você, Juliana, tá usando o quê? Eu tô usando, por coincidência também, um da In The Box, que eu já vou dar um spoiler, que ele tá aqui nos favoritos, que é o Yes For Her. Ele é contratipo do Yes I Am. Eu sou apaixonada por esse perfume. Já falei dele várias vezes lá no canal. É assim, o meu contratipo favorito. Recentemente até gravei a tag do Júnior Barreiros e falei sobre ele. Ele é meu contratipo da vida. Eu já sequei um frasco desse aqui, esse é o segundo. E assim, é um perfume que tem uma nota de framboesa que me agrada muito. Ele é muito diferente, ele tem um frescor. Ele chama muita atenção, deixa rastro. É um perfume, assim, que é o meu campeão de elogios. Eu sou apaixonada. Vocês podem ver, chegou há pouco tempo. Eu não tenho educação para usar ele, não. Ele só desce. Não, mas é isso aí, tem que usar mesmo. Porque é bom É. ter que usar. Eu sento o dedo no borrifador sem dó. E você, Nayara, o que que você está usando hoje à noite? É, aqui na minha cidade tá fazendo muito, muito calor. Muito mesmo. Então eu escolhi essa colônia aqui da Granado, que é o Fantástico Circo. Ele é bem gostosinho, fresco, tem uma lavanda assim bem gostosa e confortável. E foi o meu escolhido para essa noite. Fantástico Circo. Eu vi a resenha no canal da Nayara. Por sua causa, ele foi definitivamente para a lista de desejos. Tô curiosa demais. É maravilhoso, tenho certeza que você vai amar. Tenho certeza também. Pessoal deixando boa noite aqui, ó, pra galera da live, pra Nayara. Boa noite. Ô, O Nayara, Mark. seu marido é meu parente? Ô, Mark Renton! Mark, é isso aí. Tamo junto. Eu não aguentava mais Ô, tanto cabra Mark, feia. você sumiu! Moça, tanto cabra feio! Você tá usando óculos, né? Ai, Deus! Se marca O com Mark médico. está sempre lá no meu canal. Ele deu uma sumida, né? Ô, Mark, eu vou atrás de você se não aparecer. Galera que tá chegando aí, vai deixando o like, compartilha essa live com todo mundo, joga nos grupos de perfumaria aí, ó. Estamos com 56 likes, hein? Show de bola, hein? Vamos que Deixa vamos, hein? like, gente. E aí, vamos começar então essa lista. Vamos para a primeira rodada? Eu vou colocar em tela cheia, mas eu vou deixar as meninas também aqui na tela. Calma aí, vamos lá. Bruna, você começa. Suas honras. Vamos lá. Preferidos do atual momento.
Bom, vou falar. Eu trouxe cinco, então vou falar de dois agora, daí depois na próxima rodada eu falo mais dois. Show. Ó, o primeiro é esse aqui, que eu recebi faz pouco tempo lá da Jaque Betim, que é o Nude Caramelo Teodora. Gente, que perfume bom! Eu entrei numa saga, né, na verdade, para pegar todos os Kismes, né? Eu tô nessa. Tô com a coleção quase completa, falta só o Nude Autoral. Mas esse aqui é um tiro certeiro para quem gosta do Egeo Shock. Ele é bem parecidinho com o Egeo Shock, eu achei. Tá, e tem uma galera aí que fala também que ele tem a vibe de um dos Viva La Juice. Eu não me lembro qual agora, mas ele é um perfume bem gostoso, bem docinho. Eu consegui usar ele no calor, então não me incomodou, não me deu dor de cabeça, tá? Então, é um perfume muito viciante, muito gostoso, então eu tô usando muito ele. Ai, eu sentei o dedo nas borrifadas no dia que eu usei, gente. É muito gostoso mesmo. Ele tem aquela pegadinha de caramelo, mas eu sinto um pouquinho de chocolate nele também. É muito gostoso. Aí, tem mais um aqui que eu tô muito viciada, que é um perfume mais sacana, um perfume do poder. Que é o Rubi da The Queen Saves, da minha amiga Marina Constantino, né? Ela que cria esses perfumes. Deixa eu ver se foca aqui, meu Deus. Ai, eu tô perdida com a câmera. Mas ele é um perfume muito sedutor, muito poderoso. Esse perfume aqui é noturno, gente. Quando eu quero arrasar aí, quando eu quero chamar atenção, quando eu penso, hoje eu não tô pra brincadeira, eu aposto nesse perfume aqui. E rende, hein, gente? Porque tá cheinho ainda, mas eu usei bem ele. Ele rende muito. Então, Marina arrasou aí nessa criação, tá? Esse aqui, eu creio que dá pros rapazes usarem também, mas eu acho que esse aqui é mais assim, né? Para uma Paola Bracho. Agora eu tô combinando, né, com a Paola Bracho, né? Bruno, Tá. aproveita e já responde essa pergunta aí do Léo. Você gosta, qual que é a opinião sua sobre o J'adore, da Dior? Eu acho um perfume atemporal, é um perfume muito gostoso, né? Um floral diferenciado. Eu, particularmente, eu dei uma enjoada porque eu usei muito contratipo do J'adore, né? Mas é um perfume assim muito classudo, muito elegante. É uma boa aposta, viu? Primaveril demais. Boa. Então vamos agora aqui com a Juliara. Fala, Juliara, fica à vontade. Já falei como ele é meu perfume da noite, né? Só mostrando ele mesmo, o Yes For Her, da In The Box, que é contratipo do Yes I Am. Gente, eu fiquei conhecida no meu antigo trabalho como a cheirosa, tá? Por causa desse perfume aqui. Ele é um perfume que deixa rastro. E é elogio na certa. Então, só mencionando ele mais uma vez. E outro que eu tô usando bastante, que eu fiquei viciada nele, é esse aqui, que é o Egeo Colors, o Egeo Nude Colors. Eu gostei muito desse perfume. Acho que o Boticário acertou demais em criar um perfume doce com frescor, sabe? Ele tem uma nota de framboesa muito gostosa, ele tem um frescor de fundo. Na minha pele, ele teve até uma fixação mediana, eu gostei bastante e eu tô viciada, vocês podem ver o tanto que ele já desceu. Eu usei horrores, estou usando de dia, à noite e nesse calor que tá fazendo, ele não me enjoou, não desandou, ficou realmente um perfume aí perfeito, um docinho perfeito para dias quentes. Boa. Então, esses são os meus dois aí primeiros. Show de bola. As meninas estão bem objetivas, já estão separadinhas ali os perfumes. Galera que está aí no chat, vai deixando Fechada. aí perguntas, hein? Vai deixando pergunta para as meninas aí também. Vamos bater papo, gente. Vai comentando aí. É, e você, Nayara? Fala aí. Então, vou selecionar aqui dois também. Henrique, eu vou lhe matar, viu? Você não me disse que era seis, vou ter que sair daqui depois para pegar mais ali. Perdão, perdão. Então, ó, tem problema. É, o primeiro é esse daqui, que é o My Lily. Gente, como eu me surpreendi com esse perfume aqui, como eu passei, gente, o tempo sem conhecer ele é maravilhoso. Ele é um floral verde, sabe? Refrescante, delicado. Sabe aquele perfume que dá aquela sensação de banho prolongado? E ele é muito elegante, também achei ele muito classudo. É, ele chegou faz pouco tempo na minha coleção e olha só o tanto que eu já usei, gente. Maravilhoso, muito gostoso mesmo. Acho que vale super a pena conhecer esse perfume assim. Eu acho ele muito coringa, sabe? Quando eu tô assim em dúvida de qual perfume usar, eu vou lá, pego ele porque é bem certeiro mesmo. É o outro perfume, eu acho que todo mundo já sabe, já tá batido de eu falar do tanto que eu gosto desse perfume aqui, que é o Free Hugs
do Boticário. Gente, sem mentira. Eu já sequei. Sabia! Eu já sequei um frasco e aí meu esposo me deu outro. E eu sou simplesmente apaixonada, gente. É, para mim conhecer esse perfume aqui foi uma grata surpresa. Ele é maravilhoso. A estrelinha principal assim desse perfume aqui é a lavanda. Ele traz uma lavanda muito gostosa, sabe? E eu acho que ele é bem condizente mesmo, com essa proposta, sabe? De passar essa sensação de um abraço, porque ele é muito confortável, gente. É um perfume que com certeza não vai, não vou deixar mais faltar na minha coleção. Maravilhoso. Então os meus dois primeiros aí foram esses aqui, ó. Maravilhosos. Ó, Eu mandou bem, gostei muito do Hub demais. também. É, bem Também. gostosinho mesmo. Eu brinquei que Vou ele tem a fazer também. sensação, parece que você tá abraçando uma pessoa com aquela É roupa muito bem confortável limpinha, muito ele. confortável, é Tem muito cheirinho gostoso. mesmo, assim, de limpeza, sabe? Roupinha limpa, assim. Ai, Exato. maravilhoso. Lençol limpo, né? Sim. Só Lindo. perfumões, hein? Eu não mostrei o perfume que eu tô usando hoje, né? Eu tô usando esse daqui, ó. Natura Homem ou Tradicional, tá? Esse Ai, daqui, maravilhoso. Muito bom. especiado, cítrico, uma delícia de perfume. Me lembra minha adolescência, essa fragrância aqui. Então, É muito bom. sempre vou ter, né? E separei umas aqui que eu vou mostrar até agora, né? Galera, desculpa aí qualquer coisa, tá? Peguei uma gripe forte, qualquer coisa é por conta da gripe. Os remédios aí dão um pouquinho de sono, tá? Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos aqui, Firme e ó. Ó, forte. firme e Ele forte, tá os meninos triste estão porque o aqui São comigo de Paulo trás. perdeu. Ah, quanto o São Paulo ganha? Tá difícil ganhar agora, né? Tá em primeiro lá porque o Calme. time vai ser campeão, né? Ó, vou trazer esse perfume aqui. Esse é o Natura Homme da versão antiga, tá? Esse daqui é de Nossa, é o 2010. vintage. É, vintage. 2010, a data de fabricação dele, ele venceu em 2014. E esse sim, ele lembra muito, né? Mas esse é muito potente. Ele tem mais potência ali, né? Na sua saída cítrica, fresca, uma notinha herbal ali também. É um perfume que me lembra muito, né? A minha adolescência, na época que eu ia para a escola, tal. E esse daqui, com certeza, hoje eu estou usando um pouquinho mais. Consegui adquirir, estou usando um pouquinho mais, né? Para ficar em casa, infelizmente, mas é isso. E outra fragrância que eu estou usando bastante é o Lavander e Porto Fino do Atelier Sauer Barucci. Fiz resenha recentemente. É uma lavanda muito medicinal, né? E canforada. Tem notas herbais aqui que dão uma certa canforada, um toque mentolado nesse perfume aqui, que deixa o perfume um pouco medicinal, né? Ele tem propriedades calmantes também. É um perfume que tira o estresse. Chegou cansado aí do serviço, meio estressado. Dá umas borrifadas nesse perfume aqui, que tá tranquilo, beleza? Então, Deve ser maravilhoso, hein? show de bola. Verdade. Duas dicas aí. É, Tá ateliê gostando? arrasa, né? E Vamos ver como lavanda é tudo de bom, né, gente? é. Ah, eu amo. Conforto, Eu tô tranquilidade. bem na Nossa, eu vibe da amo. lavanda. Eu gosto bastante também. Eu adoro lavanda. Lavanda é uma das minhas notas preferidas também. É. Eu Ó, só tem uso perguntas de noite, porque se eu usar de dia, eu durmo na mesa, sentada, trabalhando. aqui. Vamos lá, ó, pergunta para as meninas, ó. Quem conhece o ateliê aí pode comentar, ó. Qual vocês mais gostam? Quem conhece pode comentar. Ai, eu tenho dois favoritos, Henrique. Eu tenho o Vanille Fruits Rouge e o Chocolate Allegro. Para mim, é os dois que eu mais gostei. Dois que eu gosto bastante também, dois perfumões. Muito bons, né? Você, Eu Leandro? cheguei. Pode complementar, Não, o Bruno. eu cheguei a conhecer os perfumes da Atelier. Minha irmã tem vários, né? Ah, sim. Mas nós de Sara tem vários. Eu ainda não tenho, mas tem um, eu acho que é um que lançou não tem muito tempo, acho que é Ramsés 2. É isso mesmo, não é o nome? Gente, que Isso. perfumão! Ramsés 2 é sensacional. Eu conheci esse perfume, eu fiquei encantada com a qualidade. É um perfume assim totalmente diferenciado. Eu adorei. Você gosta, Um que é Henrique? bem. Adoro ele. Ele tem essa vibe de uísque, né? Uma bebida alcoólica. Ele, junto com madeira, Chiquérrimo. patchouli. Delícia de perfume.
Chique. Porque é bem gostoso também é o Istambul, né? O Istambul foi pro meu pai. Meu pai amou, falei, não, vou dar para ele, tadinho. Ele Gente, que vai, inveja de merece, vocês! Eu não conheço ainda o ateliê. Você É não conhece ainda? bem. Não, ainda não. Então, são muito gostosas, assim. Bem É uma diferentes. vibe mais exclusiva, né? Orgânica, vegana, né? É. Então, não sente nada Exatamente. sintético. Então. A apresentação, eu acho que é do Ramsés mesmo, que eu vi lá na casa da Jaciara. É uma caixinha de madeira que no, o que veio, eu não sei se foi uma edição, enfim. Que diferente, sabe? Que joia ter na coleção, sabe? Ela é apaixonada. É, vem numa caixinha de sândalo, ele remete, parece o sarcófago, né, do É, Ramsés. nossa, é muito chique. Tá legal. É, o ateliê tá aí para quem quiser buscar coisas diferentes, né, do mercado, perfumaria mais exclusiva, tá aí, ó, tem várias opções lá, hein. É verdade. Opa, boa noite, João, tamo junto, meu querido. Boa Boa noite, noite. João. Qual perfume nacional masculino vocês mais gostam de sentir? Vamos lá, Bruna, você primeiro. Ah, eu gosto do Zaad, do Boticário. Eu dei um pro meu noivo, mas ele só quer saber de caiaque, mas para mim o Zaad é maravilhoso. Zade, de Boticário. E você, Juliana? Eu gosto de vários perfumes nacionais masculinos, assim, mas um que tem um cantinho especial no meu coração, que eu acho, assim, que agrada homens e mulheres, é o Homem Essence. Gente, eu sou apaixonada pelo Homem Essence. Muito bom. E eu gosto muito do Malbec também, gente. Malbecão é sensacional também. O tradicional, você está falando. O tradicional, eu gosto muito. É um clássico, né? Um clássico que todo É. mundo gosta. E você, Nayara, o que que você gosta aí de perfume masculino? Tem um perfume masculino que eu amo, que é o Portinari. Inclusive, eu uso ele. Eu acho incrível aquele perfume. E gosto também do Natura Homem. São esses dois, assim, que eu mais curto, masculino. Dois perfumões também. Dois perfumes bem versáteis, né? E com uma pegada elegante também. É. O Antônio está perguntando o que vocês acharam do Mirra feminino. Vou começar agora pela Juliana. Eu adorei. Eu achei um perfume bem diferenciado. Ele tem aquele toque resinoso que, assim, é diferente de tudo que eu tinha aqui. E eu gostei bastante. É, foi o perfume que eu passei Natal, inclusive. E teve até uma inscrita lá do meu canal que deixou um comentário falando que ele é um perfume muito natalino. E isso ficou na minha memória, sabe? Por conta da cor que é dourada. É, por conta da mirra, do significado e tudo mais, eu coloquei aquilo na cabeça e falei, gente, vou passar Natal de essencial mirra. E eu gostei muito, é um dos meus preferidos da linha. E você, Nayara, o que que você acha do Essencial Mirra? Eu não consigo muito me adaptar à mirra, mas eu também concordo com a Juliara, que ele é um perfume muito diferente, ele é muito bem trabalhado. E para quem curte aí a Mirra, se joga porque ele é maravilhoso. Bem confortável ele também, né? É. Eu gostei também. Eu gostei mais do feminino do que do masculino, pra você ter uma ideia. É, muitas pessoas tiveram essa percepção. Recebi alguns comentários. A minha irmã, por exemplo, que gosta tanto dos masculinos e dos femininos, preferiu o feminino. Achei também o feminino mais agradável. E você, Bruno, compactou com essas ideias também? Sim, concordo plenamente. Também até no vídeo que eu fiz dele, na resenha, eu até falei que ele tem tudo a ver, né, com o Natal, por ser a cor dele lembra o ouro, né? Daí a mirra foi um dos presentes que os magos levaram, o incenso, né? E ele tem um toquezinho incensado, né? Sensado. Ele foi uma tacada de mestre da Natura. Eu acho que no inverno ele deveria retornar, porque é um perfume que vai ficar muito bom no inverno. Porque ele é um perfume Verdade. quente, né? É muito Verdade. diferente da linha essencial. Eu gostei mais dele do que do Oud. Foi lançado em época errada, né? Essa é a verdade. A Natura faz essas coisas assim, né? É e não é. Por quê? Porque ele foi mesmo para casar com o Natal. Só que eu acho que um retorno dele no inverno seria inteligente da parte da Natura. A Natura faz umas coisas assim. Hoje eu tava falando, o Crisca Delírio, ele tem que voltar, gente, porque ele é muito gostoso. A Natura me lança nesse calor.
que só Deus. O Shiraz também. É. Eu não consigo usar meu Shiraz. Pois é. É o Boticário fazer essas coisas, lançar perfume fora de época aí, o pessoal cai matando o Boticário, né? É, pois é. Não, mas se relançar aí, acho que agora vai sair de linha, né? Ambos. E eles voltam, sim. Acho que no inverno eles voltam, sim. Ai, tomara, né? Para quem não teve oportunidade de conhecer, acabar conhecendo. Ah, com certeza, ah, né? Bom. Ó, quem tá chegando aqui, fala aí. Tio um Fix, tem Tio Fix aqui boa também. Boa noite, Tio Fix. Fugão. Fuga é gente boa demais. O Bruno Espingarda está aqui também. Chimia. Oi, Bruno! Minha esposa também está aqui acompanhando a live. É Jaque, gata! Boa noite! A Barbie do Henrique. O Dami Delanui, eu lembro dela. O Dami Delanui é o perfume dela, ela adora esse perfume. Toda vez que eu uso, eu boa ia usar noite. Ele hoje para fazer uma homenagem para ela, mas daí, né, a enxaqueca não deixou. É. Bom, que vamos. Hoje até todo mundo vai ficar bem durante a live. Depois só tiramos uma soneca. É isso aí. A melhorada em chave. Ah, não, tem jogo do Palmeiras depois. Não dá. E aí, quanto vai ser o jogo hoje, palmeirense? Ah, ó, menos que 4-0, nem comemoro. Rapaz. Isso é que é uma pessoa otimista, meu povo. Porque no último jogo eu falei, eu tava achando que não ia perder, né? Daí eu falei pro meu pai, ah, perdemos, vou deitar e vou dormir. Daí eu falei pro meu pai, me acorde quando o jogo tiver 3-0. Aí meu pai veio acordar eu, Pia, tá 3-0, eu vai mentir pra outro, virei e dormi. O pai tava falando a verdade, mano. O pai tava falando a verdade. Fala, Edivan, boa noite. Tamo junto. Boa noite, Edivan. As meninas estão arrasando, né, Samara? Isso aí, as meninas... E aí, Samara! Samara! Cláudia, boa Cláudia. Noite! Boa noite, Cláudia! Amo, tá uma gata de cabelo novo. Tá chiqueira. O cabelo dela ficou linda! Pô. Vou marcar ainda esse mês aqui, eu vou chamar mais algumas meninas, tem que chamar a Jaciara aqui também, aí a gente combina de você vir aqui, tá bom? Vamos só marcar. Cláudia é top! Top mesmo, manda muito bem também. Ó, a Paty tá aqui. Paty Alves, tem canal no YouTube, dá uma moral. É, já conhece o caiaque oceano feminino? Pra mim tá pra chegar. Vocês já conhecem alguma coisa? Não, não. Ainda nada. Não. É que foi lançado recentemente, né? Em breve tá chegando aí pra vocês aí. Ó, acompanha o canal das meninas aí, que quando chegar, com certeza, elas vão lançar alguma coisa. É, com certeza. Sem dúvida. Ó, pergunta aqui pras meninas da Marcia. É, e para mim também, né? Meninas e menino, oi. Conheci os perfumes da Ohana Kamiawa e amei. Vocês conhecem algum? Ah, eu conheço, super aprovo, tá? Tem uma qualidade mais artesanal, fina, assim. E vale muito a pena. Tem fragrâncias ali que se destaca bastante, tá? Vocês conhecem o Ohana Kamiawa ou ainda não? Não, mas quero muito conhecer. Já ouvi falar muito bem. Não conheço. Eu queria o do unicórnio lá. Tô doida pelo do unicórnio, mas vou casar, gente, não dá. Eu vou casar. Não dá. É. Eu sei muito bem qual que é essa fase, tá, Bruno? Nossa. Quando eu já casei, eu tive que economizar. Mas aqui, é uma das melhores da vida, aproveita. Porque vai ficar na sua mente aí pra sempre. Mas não é, fácil, né? Não. As noivas deixam o cabelo crescer pro casamento, eu torei todo o cabelo. Você vai casar quando? Tem data? Eu tava marcado para dezembro, mas aí eu tive que adiar. Por causa da pandemia, né? É, sim. Complicado. Não, mas tá até fazendo... cabelo cresce rapidinho. Daqui a pouco fica muito maior cresce. De novo. Tem um som do abobrinha aqui, ó. Que pai, né? Ei, tá muito calor aí na cidade de vocês. Aqui em São Paulo tá um calor que... Rapaz, demais. Demais. Muito? Nossa Senhora. Tô com o ventilador aqui, toda hora tô ligando, porque às vezes fica muito frio, eu desligo. Aí dá muito calor, eu ligo. Pô, tô parecendo, tô na menopausa. Eu também tô com o ventilador, vocês podem ver, a cortina, ó. Ok? Tive que ligar, não tive condições, não. Janela aberta, ventilador, tá muito quente. É, só não deixa a janela aberta, porque as crianças tá tudo de... As férias que nunca acabam, né, desde o ano passado, tá tudo correndo na rua aqui. Idem. O Gato cachorro com minha janela. E é desde a meio-dia, cara. Então não tem como nem gravar vídeo, não tem como fazer nada. Só à noite. Cadê seu cachorro, Henrique? Cadê seu cachorro? Tá ali,
lá com a Jaque, lá no quarto. Tadinha, ela nem laxa, ela nem dá trabalho. A Ah, usa que melzinha, né? late. É bravão o seu aí, né? O papagaio, nosso papagaio, todo vídeo parece ele. Diego! Bruna e o galo. O galo boa que noite, noite. Ó, a Joana que tá na área aqui, ó, deixando boa noite. Boa noite, Joana. O galo já é estrela do meu canal, já. Daqui a pouco o povo expulsa eu e deixa o galo fazer vídeo. Vocês viram, né, que eu tô com um quadro de domingo, né, que é entrevista com algumas pessoas, e eu quero que vocês três aí, em breve, vai aparecer uma por uma lá também, tá? Vocês aceitam? Com certeza, sim. Claro. Pra todo mundo conhecer um pouquinho mais, né? Vai vocês. Ser uma honra, imagina, gente, entrevistadas. Que chique. Bom, então, só marcar. Depois eu marco para fevereiro algumas datas aí, beleza? Beleza. Ó, o pessoal aqui mandando... Fala, Bruninha, você arrasou. Vera Lúcia, boa noite a todos. Nossa. É minha mãe, Henrique. Beijo, mãe. Um abraço, Vera. Seja bem-vinda. Natural, é maravilhoso. Né? Minha mãe também adora perfumes masculinos. Beijo, mãe. Na era você arrasa lá, o pessoal deixando vários comentários, que eu perdi alguns comentários aqui, ó. Ó, o Kleber falando, aproveita, passa no site, adquire um que eu envio outros, hein? Só avisar que são influencers. Ó. Quem comprar lá com o Ateliê Cegó e Baruch, ele manda realmente vários brindes, né? A Bruna aí, sabe ó. Disso, né, Bruna? A caixa veio lotada. Bacana você demais. Comprou um perfume e veio quanto? Uns 8 a mais? Ah, ó, só de Discovery Travel veio uns 10. Nossa, Bruna, qual é o floral que você falou que eu posso gostar do Ateliê? Ó, tem o Cleópatra, que eu acho que você vai gostar bastante. Tem o Lis Lolíssima também, que é bem leve. Ele é bem gostoso. O Jasmin Angelique também, que é o que eu ia casar, mas a Tizívia disse que eu vou casar tem com outro. Que, eu se outro eu não me engano, é um Lilac, né, Bruna? Tem esse também, né? Então, Lilac. Esse eu não tenho. Esse eu não tenho. Eu ouvi falar. Tem uns que são mais frescos também, que nem o Mimose Tonka, que é bem fresquinho. Tem que olhar com calma o site para escolher. Se eu conheci esse, eu acho que são compartilháveis, sabia? Eu imagino que eu vá gostar dos florais também, porque os que eu tive a oportunidade de conhecer, mesmo tendo essa vibe, né, mais fechada, mais amadeirada, eu gostei demais. Eu imagino os mais florais. Oi? Gosta de tuberosa na perfumaria? Gosto. Então tem um deles lá que é tuberosa e romano. É cara, esse é maravilhoso. Casa muito eu bem. Deve ser bom mesmo. Nossa, o Dame de la Nuit, né? Que é o cheiro da mulher do Henrique. É lá Dame é poderoso, Nuit, ele tem o cheiro de dama da noite, cara. E, tipo, é difícil encontrar poderoso, na perfumaria. Hein? Nossa, muito bom. Bem marcante. E quem gosta, ó, um perfume fácil do Atelier, quem gosta do Hipnose da Lancôme, tem o Hipnose La Provence. Que ele tem um aroma bem parecido ali com o do Hipnose. Olha. Com essa flor de maracujá, baunilha, nosso top também. Olha lá, a caixa de madeira do Ramsés é de sândalo. Essa embalagem dele, todos vão assim, ó, ó todos estão tá aí. Bacana. Assim. Nossa, é muito lindo. São lindas mesmo as apresentações, né? São muito bonitas. Tô boa de veio com saquinhos também lindos, nossa. Tem um saquinho de juta que eu fiquei apaixonada. Tem agora também do daquele. Eu esqueci o nome daquele artista. Ah, o Romero Brito, né? Romero Brito, então. Ele tá com uns saquinhos com arte assim do Romero Brito, que tá bem legal também. Ó, pergunta pra vocês aí. Qual perfume importado vocês mais gostam de usar? Então. Ai, gente. Vamos lá, Nayara. Você primeiro, começa. Do momento assim que eu tô mais usando, são vários, né, que eu curto usar, mas que eu tô bem assim, apaixonadinha mesmo, já faz um tempo, é o Cartier Bas Évolué. Achei ele uma delícia. E você, Juliana? Ah, eu vou no perfume da minha vida, né? O importado que eu mais gosto de usar é o 22 VIP Rosé, de Carolina Herrera. Maravilhoso. Sou apaixonada por aquele perfume. Ai, maravilhoso. Quando eu não sei que perfume usar,
para determinada situação, para me sentir bem. É ele, é o perfume da minha vida. A minha esposa gosta dele, é os três preferidos, é Olímpia, Chantilly VIP Rosé e o Hipnose. Temos É os gostos muito três. parecidos, então. Sensacionais. Eu Top gosto demais. demais. E tu, Bruna? Ah, o meu é hipnose, sem dúvida. É isso. Eu estou usando bastante o Invictus, né? O Invictus Aqua. Tá muito calor, né? Esses dias estou usando bastante o Nossa, Invictus Aqua. Invictus é tudo, né, gente? De bom. É top. Eu É aquela. prefiro Legend, né? Entre eles, o Intense também é gostoso, ele é mais salgadinho, mas pro calorzão assim, acho que o Aqua tá caindo bem. É, outro dia eu tava até conversando com a minha irmã sobre isso, e ela falou. Teve até uma enquete uma vez, né, no canal do Juno Barreiros, que ele fez um vídeo com o pessoal, acho que foi ele que ganhou, se eu não me engano. Todo homem que tiver oportunidade, nem todo mundo vai gostar, claro, mas deve conhecer o Invictus, porque ele também é um perfumão. É muito Nossa, fácil agradar. vende fácil, né? Muito, muito versátil. Exato. Apesar do One Million, né, ser o carro-chefe de Paco Rabanne, que vende sozinho também, mas o versátil é o Invictus, né? Muito Verdade. conhecido por essa tacinha aqui, né? Essa tacinha aqui, todo mundo conhece. É chique demais a embalagem, né? É linda a apresentação desse perfume mesmo. Eu tenho o Invictus Aqua. Ele é maior, ó. Deixa eu pegar aqui. Ele é maior. Eu até usei bastante, 150 ml. Agora os outros é de 50 ml. Eu acho que é até mais bonito do que esse grandão, os menorzinhos. Eu gosto mais também. É, pra estocar, tipo, também, pô. Eu não vou usar tudo, né? Quem tem bastante perfume assim, é só se fosse o Difícil. perfume favorito de todos, né? Mesmo assim, demorar um pouquinho, né? Verdade. O nosso Zad é muito bom, cara. Tô atrasado nas mensagens, gente. Deixa eu dar um Minha olho. mãe de novo. Zad é muito bom. Ela gosta do Zad, né? Tá Ai, lá, deixando eu amo. boa noite. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos lá, deixa eu dar um corre aqui nas mensagens. Um beijo Joaninha para aí, beijo. todos. A vocês na live. Ótima, parabéns. Tamo junto. Valeu, Vera. Ó, Portinari. Show. Maravilhoso. Olha lá, o pessoal torcendo pro River. Só tô torcendo pro River, Daniel. Cavaleiro Vai ter que perfumado. suar. Vai ter que remar. 3-0 é um placarzinho, né? Meio complicado. Ó, boa noite, Henrique. Meninas perfumadas. Fala, Boa cavaleiro. Tamo junto. noite. Ó, o Everton aqui também. Boa noite. Tô no avião quase saindo do aeroporto. E ligado nessa live. Valeu, Everton. Obrigado aí, ó. Ó. Ele é membro do canal também. Se você quiser ser membro, só clicar aqui na Chique. opção Seja Membro, hein? Aí, obrigada, Everton. Olha lá, ó. Dicas. Jasmine Angelique é perfeito. Show de bola. É 50 muito pessoas bom. na live. 50 pessoas na live, 80 likes. Vão deixando mais likes Bruna, é com esse aí. perfume que você vai casar, Bruna? É Eu esse aí ia, mesmo. mas a Tizívia falou que vai mandar outro, que eu vou casar com o que ela vai mandar. Oh, que chique! Chiquérrima ela. Especial, hein? Vou mandar exclusivo Não para você. é? Tá demais. E aí, Show, né? você guarda, Bruna, pro resto da vida o perfume que você casar. Vou fazer um ensaio fotográfico com o frasco do Isso, perfume. vai ficar lindo. Bem Cleópatra, bem garota. Bem deusa do Egito. Ai, adoro. É isso aí, Marlon. O Marlon falando do Homem Essência aqui, ó. Gente. Tá tentando se acostumar. Boa Vai noite, dando gente. Muito bom. chances aí, Marlon. Tomara que você goste. Sandro Siqueira, boa noite, Quarteto Fantástico. Obrigado. Tamo junto. Ó, uma ótima live. Ronaldo, fala aí, meu querido. Tamo junto também. Meu sogro, Admilson Nunes. Fala aí, meu querido. Também sou louco pelo Chantilly VIP Rosé, Ju. O meu está quase acabando. É, a Michelle gosta. Beijo, viu, Michelle? Vai de Ibnus La Provence, Atelier Chagambaro, se vai gostar. Henrique, perfume. Conheço e Tô vale muito a pena. curiosa, hein? Show de bola. Olha lá, ó. Meu importado preferido é o Angel Demon na versão Eau de Parfum. Amo. Fumaça. Ó, Perfumão. falando de Invictus? Tá usando Invictus, é? Aí. Oi. Aí. Tá Fala lá, cheiroso. Felipão, Felipe Leal aí, ó. Live tá bonita hoje, hein?
Gosto muito do Invictus Aqua. Abraço a todos. Tamo junto. Tem canal no YouTube. Dá uma força aí pra ele, hein? Isso aí, Felipe. Não vai se inscrever lá. Com certeza. Marca Zé com exclusivo, ó. Sim. Noiva chique demais. Ah. Ó, para as meninas. Pergunta para as meninas. Libre j'adore infinissime ou idole? Vamos lá. Juliana. Então, o j'adore, esse infinissime, não conheço. O Libre, quero muito conhecer também, não conheço, então eu vou de idole. Que eu gosto muito. Eu gosto muito dessa fragrância. E aqui no Porto Seguro e nos conhecimentos. Né, exatamente. Mas o idole também é muito chique, perfume muito agradável. E você, Bruna? Eu iria de Libre. Libre. Libre da Yves Saint Laurent. Eu quero muito conhecer, gente. Todo mundo falando maravilhas do Libre. Também estou muito curiosa no Libre. Mas como eu não conheço... Como eu não conheço, vou de idolo também. É isso, eu não curti o idolo, acredita? Eu vi isso no seu vídeo, tô hashtag chateada que você não gostou do idolo. Você precisa dar mais oportunidades pra ele. Aquela... Então, eu guardei a amostra lá em casa, vou tentar postar num dia. Eu não aceito. Eu também não aceito, amiga, porque eu não entendo, eu olhei. A Bruna travou. Travou. Eu ri, que eu vi o vídeo dela e falei, não acredito que a Bruna não gostou do idolo, não é possível. Agora voltou. Voltou, Bruna. Então, falou que na internet do idoso, travou. Você tava falando do idoso, travou. Mas, ô, Bruna, dá mais oportunidade para ele. Então, eu guardei uma amostrinha dele para tentar num clima mais ameno, quem sabe. Isso. Porque o que tá acontecendo comigo? Eu sempre odiei o Olympia. Do nada, deu um surto em mim, tô comprando um monte de inspirado no Olympia. Você é louco, fala isso não, hein? Minha esposa vai ficar brava com você. Então, eu detestava, e agora eu tô gostando, vai entender. Mas esse mesmo. Mas acontece. Verdade, Nayara, acontece. Tem que dar oportunidade, é isso aí. É. Testa num dia mais ameno. Tradicional, eu amava, agora eu detesto. Tá vendo? Então, deixa eu ver aqui se tem mais comentários. Ó, o meu perfume favorito no momento é o Choice of Champions Be Strong e o Choice of Champions Be Gold. Ah, não conheço nenhum dos dois. Também não. Também não. Se puder falar a marca também, tá? Agradeço. Ra Ávila, tamo junto, chegando aqui. Meninas, queria uma dica de perfume feminino com alta fixação para o dia a dia. Então, vamos lá. Nayara, deixa uma dica aí para o Léo. Feminino, é? Isso aí, perfume feminino de alta performance. Aí, que ele tá é essencial, é exclusivo. Muito bom. Eu curto bastante. Concordo. Tem uma alta performance e ele é bem versátil também. Amo. E você, Bruna, qual que você dá a dica aí pro Léo? Eu vou pegar um gancho na Nayara, mas eu vou recomendar o especial exclusivo floral. O floral eu não conheço. É maravilhoso. Ele sempre tá voltando no catálogo, no Shopee, acha também. Quero muito conhecer o estilo, né? Ele voltou, tem pouco tempo, né? Eu ia falar dele, pegando o gancho de essencial, já que estamos falando o estilo. Muito gostoso, tem uma versatilidade também muito legal. Ele tem um leve adocicado, não que ele seja doce, ele tem um adocicado muito gostoso. E... Ô, Jaciara, você conhece o exclusivo? O exclusivo, sim. Eu tenho ele também, gosto muito. Você acha que eles vão mais ou menos na mesma vibe ou não? Eu acho o exclusivo mais fresco do que o estilo. Ele tem aquela, pelo menos na minha pele, tem muita frésia, o exclusivo. Mas eles têm, sim, algumas semelhanças. Se você gosta do exclusivo, você vai gostar do estilo. Ele é bem gostoso. E tem outro... o Una tradicional, que é muito bom, viu? É, o Una tradicional. Sim. O Una, né, Bruna? Uma, né? Una. Una ou Luna? Una. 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 É.
Ah, e do Boticário, um que tem fixado na minha pele, que é muito bom também. Depende, né? Porque fixação é muito pessoal. Na minha pele, o Acordes tem uma fixação legal. É um perfume legal para ser assinatura, chique, né? É bem Muito bom. feminino. Ah, eu amo. Também Eu amo ele e gosto. o flanker dele. É, o Amo os Harmonia dois. também é bem bom. Ah, Poderoso. para o Léo aí eu indico o Luna. O Luna, minha esposa tem ele aqui também, quando ela quer um perfume bem versátil, né? Bem, um floral Verdade. branco, bem gostoso. É ele. Verdade. Ele é maravilhoso. O Idoule, por incrível que pareça, ele fica melhor na pele quando está mais friozinho. Eu adoro, e na minha pele ele ficou melhor. Então, no frio, a Kátia teve uma experiência melhor. Vou Na tentar. minha também. É que o dia que eu passei tava um calor do cão, então. Pode É. ser, Bruno. O dia errado. Atacou tudo Ziti. Quais perfumes com nota alcoólica vocês mais gostam de sentir? Eu gosto muito do Chantilly Vip Man, clássico cheirinho de caipirosca. Eu gosto do 22 VIP Black, né? Ele tem um cheirinho de absinto ali, delicioso, com baunilha negra. É, você, Juliana, qual que você acha melhor aí com bebida alcoólica? Ah, então, não estou me lembrando de muitos aqui. Ele mencionou o 22 VIP Man, muito bom. O Black também é maravilhoso. Alcoólico, não estou me lembrando, não. Mas esses dois são sensacionais também, agradam muito. Eu ainda prefiro o Man ao Black. O tradicional, porque a vodka, o gin com maracujá, ele deixa um pouco mais aberto, né? Né? Fica mais aberto. É, o black, ele é mais fechado mesmo. A baunilha Exato, o negra é Black muito é forte. mais noturno, né, e tal, é mais baladeirozinho. É, balada à noite e o outro é uma balada de dia, né? Balada dia. E O você, Black é uma né? rave, né? Eu não tenho Madrugada rave. muitos. Eu não tenho muitos perfumes com notas alcoólicas, mas eu tenho o 22 VIP, o dourado. Eu curto bastante ele. É. Ele é gostoso. É maravilhoso, eu gosto. O VIP é o feminino, né? Eu É não o feminino que eu conheço, tenho. eu não sei qual nota de bebida alcoólica tem nele, mas ele é gostoso mesmo. Eu só não sei as notas que tem. Perfume feminino aí é com as meninas aqui, ó. Então, Chantilly VIP, o feminino, né? O dourado. E você, Bruna? Eu tenho que concordar com o Mark. O Chantilly Vip Man é Top. top. Verdade. Eu acho que ele, assim, ele é o tipo de perfume. Quero, não sei o que usar, quero arrasar. By the Chantilly. Acho que Chantilly tem muito disso, né? É uma linha muito É. assertiva, assim. Muito São boa. de alta agradabilidade. Os perfumes são muito bons. Ó, quem Nossa, gosta o de whisky? Sex, pra mim, é o melhor. O Sex é sexo, muito né? bom. O sex É o é bom. melhor. É o Nossa. sexo. Eu gosto do sexo, mas para mim o black ele tem um espaço na minha estante diferente. Olha esse daqui, ó. Esse Ah, daqui é esse o também, Omnia Henrique. 4. Gêmeozinho do Fusion. Omnia 4 é sensacional. Gosta de whisky? Aqui tem uma notinha de whisky excelente, tá? Ele é diferenciado. Você pensa que é para noite, mas do nada você está usando ele no dia a dia de boa. É. Tranquilo. Só no calor É. extremo que às vezes pode dar uma desandada, mas de resto pode usar ele de boa. Essa linha Verdade. mete a consistência legal que dá para você fazer layering, né? Eu ainda não experimentei misturar perfume ainda da linha da Indiebox, não, mas vou em breve fazer isso para ver se É, eu rola. também não experimentei, não, misturar. Ó, não conheci as meninas, vou me inscrever no canal dela. Se inscreve sim, hein? Aqui na descrição, vai lá, dá uma força. Ricardo, eu quero muito o Million Me ajuda Parfum. aí que meu canal tá capenga. Perfumaço, Omnia de Parfum, hein? Perfumão, chiquérrimo, nossa. Ó, ciclo 5. Arrasante. Ciclo 5 vai vir o exclusivo floral, tá? O essencial exclusivo floral. Já quero. Comendo, hein? Meninas, Amiga, acho que você perfume não vai floral. gostar, sabe por quê? Ele é parecido com o Flores Secretas do Boticário. Você não gostou, né, do Florata? E é? Ah, Ai, é, que bom, falaram parecido. que ele lembra. Isso. São É bom, parecidos. por isso é bom vocês que conhecem passar o feedback e tal, É. porque, né?
segue um caminho olfativo quem ali. Quem não gosta do Florata Flores Secretas não vai gostar desse essencial. É, não consegui me adaptar a esse perfume. E ele tá aqui, ó, nos favoritos. Ah! Tá dando espaço. Eu desapeguei dele, não consegui me adaptar. Eu acho que eu vou gostar. O cheiro dele, mas é como se ele me sufocasse, assim, sabe? Mas ele é gostoso. Por isso que eu acho que eu vou gostar do Exclusivo Floral, porque muita gente falou exatamente o que a Bruna disse, que lembra. São bem parecidos. Cada um tem a sua particularidade, mas é... lembra bem. Vocês que conhecem a Too Faced aí, ó, quem conhece, né, pode comentar algum perfume que tenha notas amendoadas da marca. Eu não sei se eles têm inspirado no... Não vi o portfólio direito lá para ver se eles têm inspirado no Dior Home Intense, né? Que tem uma notinha ali que lembra um pezinho no... Um pezinho que lembra um pouco de amêndoa e tal, mas só lembra, tá? Por conta da íris. Mas a íris, ele tem esse aspecto de maquiagem, o pessoal fala, né? O pessoal fala que é um pouquinho atalcado e tal. Depende de pele para pele, mas... Para mim, a íris tem um toquinho amendoado também. E se tiver algum inspirado no, em alguma fragrância da Guerlain, qualquer fragrância da Guerlain também, eles costumam usar bastante amêndoas. Então, não sei. Vocês conhecem alguma coisa da Too Faced que tem amêndoas? Não, eu só tenho dois perfumes da Too Faced, mas eles não têm nota de amêndoas. Eu não conheço a marca, então não sei. Beleza. Você também não, né, Bruna? Não, Bruno. Não sei. Agora. Eu tenho uns quatro perfumes da Too Faced, mas eu não tô lembrando. Hugo, se tiver na live aí, ó, dá um help aqui, ó. Fala pra nós aí. É. Qual perfume masculino preferido de vocês? As meninas já comentaram, mas elas vão falar de novo. Vamos lá, Bruna. Zaad, do Boticário. Zaad, Juliara. É, o essencial, ó, oh, essencial, Natural Homem Essence. E eu acho que é o meu favorito, assim. E importado, sem dúvida alguma, Armani Cold Absolut. Nossa, muito bom, hein? Perfumão também. E o Invictus, né? Que eu gosto muito, mas Armani Cold Absolut. É, o Armani Cold tradicional, eu acho ele um pouquinho sem graça. Agora o Absolut, ele é outra pegada, outro nível. Muito bom. E você, Nayara? Eu curto muito Portinari, Natural Homem. Gente, eu conheci também o Omillion Luck. Você conhece, Henrique? Aquele. Nossa, é muito bom. Maravilhoso esse perfume, você gente. Você pagou barato nesse, né, Henrique? Vixe, paguei de graça, R$140. Nossa. Ele é delicioso. Maravilhoso. Eu paguei R$140 junto com um Invictus Intense. Então, eu paguei R$280 no... Em dois perfumes de 50ml. Então, valeu muito a pena. E... Muito bem. Pagou muito bem. Ele é um perfume. É uma vez na vida ou tá na morte. Ah, é. Não, e quase veio o Emilio Parfum também por R$140. Mas aí eles tiraram lá, né? E tudo, hein? Mas quase consegui também. Promoção maravilhosa. Na verdade, não foi nem promoção, né? Gente, eu acho que foi um bug, né? Foi um bug. Eu conheci a Armani Cold Absolut por conta dela, a GCA, ela tem. E acho que foi um dos primeiros decans, quando ela tava se viciando em perfumaria, que ela comprou. Gente, nós esperamos quando sentimos o cheiro, é muito bom. Nossa, é uma delícia mesmo. Ele é um perfume que vai virar frasco em breve também. É, para vocês, qual o critério, né, o primeiro critério para escolher um perfume? Aroma ou performance? Para mim, é o aroma. Performance, com certeza. Aroma. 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 Com certeza, aroma. Ó, o Polo Green. Polo Green tem uma performance absurda. Mas aí, vocês gostam muito do Polo Green? Gente, eu tô numa curiosidade desse Polo Green. Já procurei aqui na minha cidade. Não tem. Não me agrada, não. Não suporto. Eu quero ver o que eu vou achar desse perfume. Ó, Neuzilene deixando um like aí. Tem canal ela. Ó, se inscreve lá no canal dela então, hein? Qual perfume vocês não adquiriram em 2020, mas nesse ano vão adquirir? Ih, rapaz. É uma lista aí. Vamos lá, Nayara. Vai você primeiro, então. Vai. O que eu tava querendo muito é o Noah.
o Noan da Cacharel. Quero muito conhecer esse perfume. Vou ver se entra em alguma promoção boa para eu poder adquirir. Noa da Cacharel e Juliana. Ah, eu concordo com a Nayara, né? A lista é infinita. É difícil você tirar um assim para falar, né? Mas. Exato, mas um que eu pretendo conhecer, quero ver se eu consigo pegar numa promoção legal, porque a gente gosta da promoção. Eu quero ver se eu conheço o Libre, que é um perfume aí que todo mundo falou super bem e eu fiquei na curiosidade de conhecer. Perfumaço, hein? E eu E sei que você? vou gostar. E qual que você vai pegar aí, Bruna? Olha, como eu vou casar, assim, né? Tô pensando ainda, mas eu tô muito doida pelo Cifiori. Eu tô com uma amostra lá em casa, tô apaixonada. É, eu tô querendo dar uma olhada um pouquinho pros nichos, né? O Red Tabaco, da Mancera. Acho que ele primeiro. Acho que eu vou pegar ele primeiro. Todo mundo fala bem. Gostei, peguei uma amostrinha, né? Um decantezinho dele. Muito gostoso. Ó, o Tchon Tchou VIP tem nota de rum. Ah, o Tchon Tchou VIP que você tá falando, o feminino, né? Nota Feminino. de rum. Ó, o Rosé tem nota de champanhe. Boa. Quanta beleza nessa live. Fala, Pati. Tamo junto. Boa noite, Vilmar. Ó, a Dé aqui também. Tamo junto. Ideia. Ó, perfume da noite tá de Amo. Tofix 32. Que delícia, hein? Tio Fixa arrasa. Vamos ver aqui. É uma Mais casa que eu sou perfumes. apaixonada. Ó, o Sandro do Nota de Charme. Boa noite, meus queridos amigos. Só tem fera nessa telinha, hein? Obrigado. Boa noite, Sandro. Impecável o canal do Sandro. Olha o É. Charlie. Cara, é o charme total, né? O Sandro. Fala, Charlie. Tamo junto, meu querido. Seja bem-vindo. Depois eu volto aqui para os comentários. Bora para a segunda rodada, né? Bora. Bora para a segunda rodada. Deixa eu colocar aqui na tela. E eu vou dar uma Sheila. saidinha ali que eu vou pegar outro perfume, tá, Henrique? Já volto. Tá bom, desculpa, viu? Não tem problema, não. Tô aparecendo aí pra vocês normal? Porque minha internet aqui Tá tranquilo. tranquilo. tá com um pontinho só. Tá de boa, tá? Tá tranquilo. Então tá. Vamos ver do que eu vou falar agora. Vou aproveitar que o Hugo tá aí na live, né? Vocês estão me ouvindo, gente? Gente, tá dando a impressão que eu tô travando. Tá normal. Tá normal? Ah, tá. É um que eu estou viciada. Quem me segue no Instagram lá vê, sabe que eu tô, que é verdade. Que é esse aqui da Too Faced, é o 56, que é inspirado no Champs da Chanel. Gente, que perfume maravilhoso, que floral delicioso, primaveril, sabe? Ele tem uma nota de íris que eu tanto amo, tem abacaxi. Ai, como eu amo, gente, esse perfume. Eu tô apaixonada. Quando eu não sei o que usar, eu tô correndo pra ele. É um perfume que eu tô muito viciada. Eu vou até dar uma cafungada nele aqui, que eu não resisto, né? Usei ele ontem. Gente, eu tô apaixonada. Hugo, esse perfume aqui foi um acerto, viu? E olha que ele me mandou assim, na surpresa. Ele falou: Ó, tô mandando pra você, que eu acho que você vai gostar. E eu amei mesmo, real. E já que o Kleber também está aí, eu vou mostrar esse aqui, que é o Vanille Fruits Rouge, que é meu perfume favorito da casa, Ateliê Segal e Baruti. É um perfume que eu gosto, que. Ai, gente, ele é bem viciante, viu? Ele tem muita baunilha, tem frutas vermelhas, sabe? Ele tem também um toque de lichia. Ai, ele é viciante, gente. É um perfume que não tem como não gostar dele. Ai, meu Deus, eu vou ficar fungo, já quero passar já, daqui a pouco. Olha, é um perfume assim, se você gosta de gourmand e não sabe qual perfume do ateliê comprar, eu recomendo. Esse é o cara. Esse é o cara. Ó, Esse infelizmente não é o. temos notas de amêndoa, mas aceitamos sugestões, hein, Aí, meu? Nós ó. aceitamos sugestões. Aí, ó. Bora aqui colocar a Juliana. Cadê? Pronto. Eu vou mostrar um aqui, já dei spoiler dele, né? Então,
Vou mostrar o Florata Flores Secretas. Ele chegou faz pouquíssimo tempo e eu fiquei muito apaixonada. Ele tem nota de figo e eu falei: ah, nota de figo? Será que eu vou sentir? E, gente, eu senti muito figo. Como se você pegasse aquele doce de figo e partisse o figo e cheirasse, assim. É muito gostoso. Ele é adocicado, mas para mim, ele é adocicado na medida certa. Ele tem uma saída, tem uma suculência, ele tem uma fixação legal na minha pele. Tô testando ainda, né, para ter uma opinião assim bem formada, mas tá tendo uma fixação mediana. Eu me apaixonei. O aroma dele é aquilo que o pessoal perguntou aí, né? Teve uma pessoa que perguntou: é o aroma ou a performance? Para mim, sempre o aroma. Me agradou, eu fico muito feliz. E ainda quando tem uma performance que agrada, melhor ainda. Então, esse aqui foi uma grata surpresa. Se você gosta de figo, ficou curiosa, vai numa loja, experimenta, porque pode ser que você se surpreenda. Eu não dava muito por ele, não. E gostei Fixa demais. bem, hein? Fixa, não fixa? Fixa demais, nossa, na minha Eu pele. tô gostando. Ele tá tendo uma fixação média aí, mais ou menos de umas 5, 6 horas. Mas esses dias também tá muito quente. Tô querendo testar num dia mais ameno, né? Num dia mais friozinho, para ver como é que ele vai se comportar. Mas já tô super feliz. Boa. E outro que eu separei, que eu gostei, que eu tenho gostado muito desde quando ele chegou, e eu passei ano novo com ele, é o La Petite Robe Noir da Guerlain. Esse perfume é muito agradável. Para mim, assim, ele tem a nota de cereja mais gostosa que eu já senti, assim, mais delicada. É um perfume muito chique. É o meu primeiro perfume da Guerlain. Já compartilhei lá no canal e eu tô muito curiosa por outros, porque eu fiquei surpreendida com a qualidade, com a sofisticação dos perfumes da Guerlain. Sério, esse aqui é sensacional. Ele é um eau de toilette potente, fixa, projeta muito. No ano novo, passei na casa da minha irmã e só deu isso aqui, tá? Abafei o perfume de todo mundo. Ele fixou e projetou muito. Então tem uma nota de cereja incrível e é outro querido aí dos últimos tempos. Só perfumão, hein? Eu E você, pegou mais alguma coisinha aí pra gente? Então, ó, aqui na minha cidade tá fazendo muito, muito calor, é um calor assim insuportável. Então, tô dando preferência, assim, usar perfumes mais leves, frescos, que dá aquela sensaçãozinha de banho tomado, sabe? Que a gente se sente bem. E eu tenho usado bastante o Tati, do Boticário, para trabalhar. É uma lavandinha maravilhosa. Inclusive, ele vai, na mesma vibe do Free Hugs. Só que eu acho, assim, há uma diferença aí das lavandas. Eu acho a lavanda do Free Hugs, assim, mais delicada, sabe? É mais atalcadozinho também, mas eu tenho usado ele bastante e realmente dá essa sensaçãozinha mais assim de frescor, de banho tomado. Maravilhoso. E outro aqui que é um recém-chegado da minha coleção, que é o Forever Never da Dior. Também usei bastante. Ele chegou tem pouco tempo, mas eu tô curtindo muito usar ele. Esse perfume aqui é para quem ama perfumes florais. Ele se compõe tão somente de notas florais, sabe? Ele abre assim, com um frescor assim da fresa, depois ele vai encorpando mais, aí vem trazendo jasmim. Ele também tem uma floralidade assim bem gostosa, sabe? De rosas naturais, como se fossem assim umas rosas frescas, orvalhadas. Nossa, ele é maravilhoso. E apesar dele ser um perfume assim que se compõe só de notas florais, eu também consigo, gente, sentir um cheirinho de fruta nesse perfume que é da goiaba. Não sei se vocês sentem, se alguém aí conhece o Forever Never, também consegue sentir esse cheirinho da goiaba. Deixa aqui que eu vou adorar saber. E é uma goiaba assim não tão madura, sabe? Sabe quando corta assim uma goiaba? E você sente o cheirinho doce da fruta misturado com aquela casquinha mais esverdeada. Então, eu sinto toda essa sensação assim desse perfume. E ele é maravilhoso, gente. Estou simplesmente apaixonada. Então, Arrasou. essas duas aqui, ó, foram as minhas escolhas.
Arrasou. Eu conheci esse perfume, Forever and Ever, através de Decan, Nayara. Tá na minha lista também. É a lista Ah, interminável, né? maravilhoso. Já sonhava com esse perfume, e ele entrou numa promoção e eu adquiri, não perdi tempo. Estou bem apaixonadinha nele. Esse perfume é Muito lindo. gostoso. É, Eu um lembro perfume de sempre da princesa, Cláudia Porto quando eu sinto, quando alguém fala desse perfume, né? Porque a né? Cláudia tem um amor. Bruna, também não estou conseguindo, viu? Minha câmera é de lado, daí eu vou para um lado, mas ela tá do Fiquei outro. perdida aqui. Mas faz isso mesmo, quer mostrar para um lado e pro outro. É, mas ele é maravilhoso. Muito feminino, delicado, um perfume de princesa mesmo. Vai lá, Bruna. Já fui. Já foi. Já foi. Agora é o Henrique. Ó, Agora é o Henrique. deixa eu fazer um jabá aqui da Tio Fix também, né? Só a Bruna fez. Fazer aqui, ó. Tio Esse Fix daqui, arrasa. olha a quantidade que eu usei, ó. Quantidade boa, hein? Esse daqui é um Fix inspirado no aqui, top. Boss Boro de Hugo Boss. Eu marquei aqui embaixo, que ele é o número 02. E, cara, muito similar, tá? Tem uma resenha no canal. Maçã com especiarias, né? Esse lado fresco, Nossa. elegante. Perfume delicioso, né? Quem gosta do Boss Boro, né? E tá caro, né? Hugo Boss não é barato. Vai no inspirado aqui da Tio Fix, que tá de bom tamanho, tá bem servido. E uma outra fragrância que eu tô usando bastante, apesar do calor, né? Teve alguns dias de frio. E nesses dias de frio, aqui em São Paulo, eu usei bastante o Malbec Flame, tá? Muito bom. Muito bom mesmo. Ele tem esse lado frutado, esfumaçado, com uma base amadeirada dos tradicionais Malbecs. Ele é bem diferentão, tá? Dos tradicionais. E para mim se destacou. Quem assistiu meu vídeo aí de top 10 de perfumes de 2020, né? Os nacionais, esse daqui ficou em primeiro. O Mirra ficou em segundo, né? Muita gente colocou ao contrário, mas é uma paixão esse cara aqui, né? E, como a galera fala, né? Ó, a tampa sai. Tá aqui, ó, a tampa sai. Né? Show de bola. Perfumaço, hein? Então, mais duas dicas para vocês. Opa, calma aí, a câmera tem uma. Pronto. Show de bola. Agora tá todo mundo aqui, mesmo quadradinhos. E daqui a pouco a gente volta com a última rodada de dicas, tá? Vamos responder agora algumas perguntas da galera aqui. Rapaz, tá muito calor aqui, você não tem noção. Coloquei o ventilador no talo agora, tá no 3 aqui, tá? Rodando Eu tô aqui. sentindo um frango assado no forno. Já, sei lá o que tá acontecendo. Muito calor, rapaz. Vamos lá, deixa eu ver quem tá chegando aqui. Vamos lá, pode deixar perguntas aí para as meninas. Olha lá. Indique um perfume para comprar para um calor. Um perfume para mim e outro para mulher. Tá, um masculino e um feminino. Então, vamos lá, Juliana. Ai, Deus. Ó, um masculino que é muito compartilhável. Ai, meu Deus, eu sou apaixonada por ele, que é o Insensatez do Boticário. Eu acho ele Amo. bem fresquinho. É, muitas pessoas reclamam da performance. Eu gosto bastante. É, na pele do meu marido, por exemplo, é um dos perfumes que ele mais gosta. Fixa legal, não é uma bomba, mas tem uma fixação ok por ser um perfume leve. É, falei que também o Homem Essência eu acho que combina super também, né? Um perfume bem versátil, você pode usar aí em qualquer estação do ano. E feminino, fresquinho. Ai, tem vários, porque essas perguntas são muito assim, né? Eu gosto de perfumes que tem muito nota de limão. Tem, por exemplo, o Dona da Larrive, que é importado, né? Mas ele é inspirado no Light Blue de Dolce & Gabbana. Precinho ok, preço de nacional. É um perfume que é aquela. Oi? Travou. Muito similar. É, muito similar. Aquela limonada docinha, eu sempre brinco, que é uma limonada suíça, muito gostoso. Ele é muito similar. O que a Nayara falou, o Tati também eu gosto muito. Free Hugs, todos esses, assim, bem fresquinhos para o calor. São sensacionais. Top. E você, Bruna, qual que você indica aí, um masculino ou feminino? No momento, eu tô gostando bastante do Aqua da Eudora.
Eu presenteei o Diego no, acho que foi no Natal, e ele tá viciado e tem uma performance boa, viu? Porque incendeia o carro, o perfume. Ele é muito bom e acho até um pouco compartilhável, viu? Eu acho que eu usaria de boas. Ah, E esse o H-APA, caráter ele de vai. um. Oi? Desculpa te cortar, o H-APA vai na vibe do aéreo, do surf. Mais ou menos nessa vibe, assim. Isso. Muito bom. Muito bom mesmo. E eu acho que eu travei. Não, não, tá de boa. Tô Eu escutando. gosto do Caiaque Voltou. Aventura. Feminino. Caiaque Aventura? Isso, Caiaque Aventura. Na Ele é internet aqui muito bom tá. também. Ele é bom. Ele é bem parecido com o Tommy Gear. Acho bem parecido. Para quem não tá com grana aí para comprar o Tommy Gear, pega a Caiaque Aventura na promoção que vai te satisfazer. E fixa. É Fixa. verdade. O aero também é bem gostoso. É, o masculino e o Ai, o feminino aero é uma aéreo, delícia. os dois é muito bom. Sim. O pessoal reclama Falou. da notinha lá, acho que é barbo, né, que fala que Rui tem. Barbo. É. Mas não me incomoda, não. Também Algumas não. pessoas. O É, salto são. caiaque oceano me incomodou mais do que o do aero. Ah, Rui Barbo. não, o ribarbo me incomoda um pouco mais do que as notas salinas do caiaque oceano. Mas é aquilo, é de pessoa para pessoa, normal, essas coisas. Exatamente. Na minha pele não se destaca, não. Fica. Tem o um cheirinho, mas aí passa e fica aquele. O verde, o frescor. Super de boa. E você, Nayara? Eu acho que a Juliara aí, ela resumiu muito bem. Eu também vou aí nessas escolhas dela, né? Eu acho que masculino, natural, homem, que eu amo, não poderia deixar de falar nele. É o Free Hugs também, que é bastante compartilhável, Tati. Esses perfumes aí que ela falou são ideais. Eu peguei e gostei, ué. Você misturou essas duas maravilhas aí. Virou bolo aqui, eu pego você, você pega de mim, tá tudo certo. São muito gostosos. A dica dos perfumes femininos aí já está bem servido, né? Masculino tem o Natural Homem Tradicional, tem o Invictus Aqua, Homem Essence. Tem um da Indebox também que é muito bom, que é o Versus por Home, né? É uma delícia, ele bem Muito. fresquinho. Eu não, infelizmente ainda não conheço, mas ele é um dos perfumes mais bem falados pela versatilidade da Indiebox, né? Tem que conhecer. Ele é bem E fresco, gostoso, fixa bem. Muito o bom. grau de similaridade ficou uma coisa de louco. Sério, é muito Ele é bom. maravilhoso. Ah, tem que conhecer então. Ó, tem um Invictus Tem. Tem que conhecer mesmo, viu, Henrique? É perfeito ele. Tem, ou tá na lista. Tá na lista, com certeza. E tem o Invictus aqui da Too Faced, que, cara, é muito similar também. Quem não conhece, gosta do Invictus. O Invictus da Too Faced é muito, muito, muito similar, tá? A Idem também, eu vou mostrar a marca aqui depois, que tem fragrâncias bastante bem Sou feitas. curiosa na Idem, acredito. E até o da Então. Too Faced, o número 56, né, Bruno? Chance, ele é também ideal, assim, para usar no Sério? calor, porque ele tem uma vibe, assim, fresca também. Ele tem um toque bem límpido, sabe? Eu procurei ele ali, mas não encontrei. Eu ia pe pegar também para Enfim. mostrar. Da Too Faced, eu gostei desses frascos de 25. Os de 25 ficou bem Ah, eu bonitinho. achei Ah, lindo, é? mas ainda não. Nossa, ficou bem legal. Vou Eu implorar gostei. pro Hugo me mandar um. É ótimo, né? Para pôr na bolsa, para levar assim. É maravilhoso. Eu sou apaixonada por frasco pequeno. Ah, é bem legal, né? Para levar para os lugares, né? Que cheiro! Cheguei atrasado. Regina! Beijo. Fica Boa na aula já. noite, lindona. A galera que chegou agora não fica preocupado, tá? A live vai ficar salva aí, depois vocês assistem na íntegra. Fica tranquilo. Isso aí. Muito obrigado pelas respostas, show. Deixa eu ver aqui, ó. Feminino fresco, tenho o amado Biografia Inspire da Natura. Tamara, beijo, Tamara. Ele é muito gostoso mesmo. Floral, bem romântico, delicado. Eu fiquei Masculino sabendo que ele ia natural. ser descontinuado. Será que é verdade isso? Acho que já É. saiu até. Ainda bem que eu tenho um backup. Mas a Natura é assim, Me dá dor de cabeça. a Natura é assim, né? Mas Vai e gosto. volta, né? Sempre vai e volta, É, vai graças a Deus a Natura tem dessas coisas, né? De vez em quando ela volta
para venda, a gente consegue aproveitar. Mas ele vale muito a Eu pena queria também, tanto acho. que a linha Esta Flor voltasse perfeita, né? Ai, Você eu também. conhece? Ai, meu favorito é o íris. Eu conheci só esta flor de laranjeira que a minha Ah, irmã eu também, tem. Juliara. Perfeito, perfeito, Nossa, eu né? queria muito aquele perfume, sério. Eu também conheci o Esta Flor Rosa. Muito bom também. É, eu acho que eu vi, foi, não sei se foi a Cláudia falar, eu vi alguém falar, acho que foi a Cláudia Porto, esta flor rosa. Ah, eu queria todos, eu queria que voltasse. Ah, era tão bom os Tem o perfumes. lavanda e o íris, cheinho, os dois. Ah! É. Ai, Bruno! O Fazendo lavanda quase ninguém inveja. tem, né? Olha lá, se eu fosse colocar o perfume para cada um de vocês, que eu acho combina com cada um, pro Henrique seria o qual? Depois você responde aí. Acho que é ele que queria falar, né? Ou é a pergunta para as meninas? Deixa eu ver. Acho que ele queria falar, não? Olha, se ele não É, deixou mas acho que aí. não foi. É, Tem responde aí enrolação, depois, né? cara. Depois ele vai colocar embaixo. É, você fala o tamanho das meninas aí, qual que combina com elas, beleza? Ó, eu escolho pelo aroma o caiaque oceano, não fixa muito mais o aroma dele. É, o aroma do oceano, na minha opinião, ele é mais fácil. O ribargo do aero pode incomodar algumas pessoas, né? Minha Juliana falou que não incomoda, né? A Bruna No também Diego não. fixa, hein? Ah, fixa. Ele. Perfumes que No fixam. oceano, no Diego fixa bem. Ele tá acabando com o frasco aqui. Caiaque é pra ele a vida. Eu tô curiosa pelo feminino, né? Tomara que seja bom, assim como foi o masculino. Para Esse mim, daqui nenhum foi. bate tradicional ainda, feminino. É, o tradicional é bem gostoso, né? Eu Nossa. amo. Ai, eu tô com um lá em casa, uma miniaturinha. Amo. Muito Esse aqui. fresquinho, um cheiro de laranja, não, apaixonada. Ele é muito bom, o Henrique. Tá outro perfumão também. Eu ainda não conheci o Verse. Ele tem muitas Eu notas gosto cítricas, né? muito Muitas notas desse tom. cítricas, com esse acorde mineral. E falam que é um amadeirado intenso. E não, de nada, não tem nada de amadeirado intenso. Ele é mais fresco, né? Mais mineral, mais herbal, cítrico, mas de amadeirado intenso ele não tem nada. Fala, Alisson, meu querido amigo, seja bem-vindo aí. Alô, Tufix, se não for pedir muito, poderiam fazer também um abraço inspirado no Sansara. Bom demais. Valeu, Fica a turma. dica, hashtag fica a dica. Manda um beijo pra mim, ó. Bruna, Beijo, manda um beijo aí. Edson. Beijo. Beijão, linda. Tem Ela é uma canal, hein, fofa. gente? Escreve. É verdade, conheço um canal dela. Dá uma Maravilhoso. Muito força bom o aí, canal dela. Tá começando também, igual eu. ó. Boa noite, Henrique. Meninas, fiz mais uma comprinha na Indiebox hoje. Seis perfumes. Ô, louco, hein? Depois fala pra gente qual Arrasou, que hein? você pegou. Arrasou. Qual que você Highlight. pegou? Fala pra gente aqui. Quero, porém não posso. A Bruna vai casar. Quero, porém vou casar. É. Quando eu casei também, eu fiz sacrifícios também. Não gastei com nada. Verdade, eu Complicado. também. Mas é por uma boa causa. Sim. Você vai gostar. Você vai. Com É, certeza. quando meu casamento, fiquei 2 anos juntando dinheiro para terminar de pagar casa, terminar de pagar salão de festa, pagar decorativos, é um monte de coisa, é cerimonialista, é tudo, né? Tudo que você vai fazer, você gasta. Então, rapaz, eu nem quero falar mais de gastar, porque foi dinheiro. Quando eu casei, eu tinha dois perfumes. Olha a cara da Bruna, assustada. Eu tinha o Coffee feminino e o Glamour Secret Black. Aí eu olhei para os dois e falei, quem? Aí foi o Glamour Secret Black. Eu falei, porque Eu eu não tenho vou. dois. Na época eu falei, não posso comprar mais nada. Aí eu falei, não, vai ser com um desses dois que eu tenho aqui. Aí ficou o Glamour e é um perfume. E quando você casou? Acho que ela travou. Deu uma travadinha, mas daqui a pouco ela volta. Achei A até que Naira tinha casou. sido eu. Naira casou faz tempo também, né, Naira? Faz 5 anos. 5 anos. Casei com o Qual perfume? Lili. O O Lili Lili. Essence. Cara, e você tinha quantos perfumes na época, assim, mais ou menos?
Acho que eu tinha o quê? Uns 5 perfumes, eu acho. 5, mais ou menos. É, Ah, eu tenho cinco. 300. Agora tem um Eu nunca monte. contei os meus. Qualquer coisa, Juliara, entra, sai, né? E entra de volta. Aí ela saiu, daqui a pouco ela volta aí. É o StreamYard é assim mesmo, dá uns bug, tá? Às vezes não é nem internet, é o stream. Oh, eu que sei. Né? Porque a minha internet aqui tá no grito da onça aqui. Aí, Voltei. voltou. Ó, Internet caiu. fiz a pergunta aqui para Nayara, vou perguntar para você também. Quanto tempo você casou? Faz muito tempo Eu já? vai fazer 5 anos. Eu casei em abril de 2016. Abril de 2016. Você tinha dois perfumes na época que você falou, né? E agora, né? Perde as contas. Né? Não sei. Você vê como as coisas mudam, né? Verdade. E Ó, eu vou go lá, mano. sempre gostei muito de perfumaria, mas assim, de uns 3 anos para cá que realmente, né, me apaixonei e fui. Eu não me considero colecionadora, né, mas que eu fui me viciando e tendo essa quantidade. Ah, a gente fica assistindo o canal dos amigos aí, a gente fica se viciando mais ainda, né? Exatamente. Eu sou psicopata por flankers. Vou Gente, buscar o tudo Hugo lembrou funcional e vou bem atrás de aí, cada ó. O Hugo lembrou bem o Too Fix 35, inspirado no Amor Amor, um perfume bem delicado, gostoso, que dá para usar no calor também. Tem resenha lá no meu canal falando sobre ele. Muito Ele parece gostoso. Luna mesmo, Ana? Não Luna achei. não achou? Ai, já Não. tô curiosa. Quero Eu conhecer. tenho. É muito gostoso ele. Ele Amor tem uma Amor, também não achou? floralidade assim. Tão delicada, ele também é levemente adocicado, mas é uma adocicada assim, leve, sabe, que não incomoda, muito gostoso, vale a pena Acho que conhecer. eu ia gostar. Eu também acho, viu, Bruna, que você ia gostar. Estou perguntando aqui assim, o que que a gente acha do Malbec Gold. Para mim, é um perfume bem sensual, né? Perfume com um cheiro de Malbec só na base, porque na saída ele é bem ambarado e tal, né? Agora, eu, particularmente, eu gosto. Super indica aí para encontros, até balada dá para usar. E Eu vocês, o não que que senti vocês acham desse dele? perfume. Eu não conheço. Malbec Gold ainda não. Não. Eu Você, Juliana? conheço o Gold de experimentar assim na loja e o aroma me agradou. É isso que você falou. Ele é bem, né, mais noturno, mais sensual. É perfume aí para agradar. Eu acho ele fácil de agradar. Ah, sim. Ah, agrada fácil. Principalmente o público feminino. Sim. Você tem ele, Henrique, na coleção? Tem a versão de 50 aqui, ó. 50 ml. É bonito o frasco. E saiu uma São versão bonitos os especial. Malbec, né? É, são bem bonitos. Saiu uma versão especial, né? Que é toda dourada, né? No final Ah, do acho que ano. esse que eu vi, achei que o seu Aí era é assim lindo. também. É. Ah, o Júnior Barretos falou que o aroma não mudou muito, então eu achei que não vale a pena, para mim, né? Tendo já de 50 ml. E falando no Júnior Barretos, a Juliara já gravou a tag, né? Chamado Perfume, depois assiste lá o vídeo dela. Eu quero ver a Nayara e a Bruna gravar também, hein? Ó, não vai fugir, hein? Vou sim, com certeza. Ouviu, né, Bruna? Tô travando aqui pra mim. Mas ó, é para gravar, hein? Pô, vou gravar. Com nós. É nóis. Olha lá, boa noite, o pessoal falando aqui com vocês. Olha lá, ó. O The Body Shop, que está numa promoção maravilhosa. Eu fiz um estrago no cartão de crédito. Eita, cartão, tá de... Ah, Eles que lute. Deia e as promoções, gente. Cola na Deia que é sucesso, gente. É ladeira abaixo. Serviço de bom. Ela entende, né, das promoções. Um dia ela veio para mim, tem promoção no site da Gradado. Eu, Deia, sai em nome de Jesus. Foi ela que avisou da promoção do site da Granada e tô pagando até hoje. Um beijo. Seja bem-vinda sempre aqui, ó. Qual o Eu melhor amo a Malbec? ideia. Não vale o Signature. Melhor Malbec, na opinião de vocês, não vale o Signature.
Bruna. Acho que é sacanagem, né? Oi? Pode falar você, qual que você acha melhor? Ah, é aquele vermelho, esqueci o nome. É o vermelho Sport? Lá. É, um vermelho. Ah, eu amo o cheiro dele, perfume. Você gosta tão dele, então, do Sport, que é odiado por muitos. Eu amo. Eu sou do contra, falo pra vocês. É, tá certo, tá certo. E você, né? Ah, eu vou com o tradicional mesmo. O Malbecão tradicional. E você, Juliana? Tradicional. Gosto bem do tradicional. O Flame também é bem gostoso, você mostrou. Ah, esqueci do Flame! Ó, eu vou ser o diferentão. É que tem 500 Flanker Malbec? É, Malbec. Verdade. E esse ano vai sair o Malbec Blanc, né? Falaram que vai ser um Malbec mais aromático, né? Vamos ver como que vai. Oi, Henrique, aí tá com barulho de rojão? É, os palmeirenses aqui, os palmeirenses não tem o que fazer, não. Vai dormir, porcaria. Então, para mim, o Malbec Clube Intenso, porque ele segue o caminho do tradicional, que eu gosto muito, mas é um pouco mais intenso, né? Então, o Malbec Clube Intenso, para mim, é o melhor, tirando o Signature. É, o Signature é sacanagem. Semideus ali nos Malbecs. Boa noite, o que vocês acham do The Barbera da In The Box? Dá para usar no calor? Eu tenho um resenha dele, tá? Agora, no calor, extremo não. Eu acho que até uns 26 graus ali dá para usar, porque ele é muito especiado, né? Eu não sei se as meninas conhecem, mas ele tem muito cravo, né? Na pirâmide não tem cravo, mas ele lembra um cheiro de cravo, muitas pimentas, né? Madeiras, pode incomodar. Vocês acham que dá ou não? Eu não conheço. Eu conheço, ele é bem especiado, como você falou. Eu não sou tão da vibe dos perfumes especiados, então eu sou suspeita para falar. Mas não encararia ele num calor muito forte, não. Acho que tem um risco de enjoar, igual você falou. Num dia mais ameno, acho que fica mais gostoso. Igual você falou, até uns 26 graus e tal, vai. No máximo, né? No máximo. Mas mas é um bom perfume. É só questão de gosto pessoal mesmo. Mas é um perfumão. Inspirado no Creed Viking, né? Exatamente, inspirado no Creed. Não é pouca coisa, não. Muita coisa. Exato. E ficou bem redondinho. Comparei aqui, ficou, cara, vou falar de 0 a 10, 8. Né? Não vou falar porcentagem, porque, né, não tem como, né? A gente ficou, fala porcentagem. Ficou muito ficou bom bem. Mesmo. Henrique, conhece o Botica Dark Mint? Não cheguei a conhecer, tá? Infelizmente, mas falaram que é um bom perfume, mas não vale o hype todo. Vocês chegaram a conhecer, meninas? Não. Não? Só ouvi o pessoal falando que não é nada inovador, né? É, uma pegada mentolada ali, uma base amadeirada, frescozinha. Não vale o preço. Não vale o preço cobrado, não. Olha lá, a última contagem eu tinha 160 perfumes sem contar os decantes, hein? Rapaz, né? É demais, hein? É arrasa. A última vez que eu contei tinha 250, mas depois disso já chegou mais 50. Deve ter uma coleção linda. Estamos com 99 likes, hein? Mais um like aí chega a 100. Vamos lá, vamos nessa força. Quem vai ser o centésimo? Quem vai ser o centésimo? Boa noite, Marcela. Seja bem-vinda. Pode ser você, ó. Deixa o like aí. Nem estou abrindo e-mails de promoções. Paty, é o perigo. Nem eu. Beleza, gente, última noite. Pergunta para as meninas aí qual agrada mais ela: Sauvage, Blanc, Allure ou Armani Code Absolute? Então vamos lá, Bruna: Sauvage, Blanc, Allure ou Armani Code Absolute? Blanc, é Blanc que fala? Blanc de Chanel. Nossa, esse é golpe baixo. Nayara, qual dos quatro aí que você acha melhor? Esse, eu vou falar do jeito que tá aí, Bleu. Perfeito. Unanimidade, né? Deixa eu ver com a Juliana. E você, Juliana? Ah, vai falar Manicô de Absoluto. Ah, Manicô de Absoluto. Mas eu, se fosse você, Wanda, eu colocava todos na lista de desejos. E aí, à medida que Deus fosse abençoando, você ia adquirindo todos, entendeu? Porque são maravilhosos.
Sauvage é muito bom também. Eu gosto mais do Sauvage do que do Blé, pra ser sincero, assim. Nossa. Também. É, eu acho que é porque eu sou muito influenciada, porque é o perfume da vida da minha irmã. Então, assim, né? Você cria um amor, mas ele é muito gostoso. Enfim, mas Armani Code Absolut, Beleza. Eu, né, vou de Sauvage. Eu gosto muito do Blé, também já tive um frasco do Blé, até tenho resenha, mas Sauvage eu não tenho. Você vê. E eu tenho que adquirir porque é um perfume que dá para usar em qualquer ocasião. Qualquer ocasião de verdade. Verdade. Ó, eu tenho um Malbec Absoluto só para quem gosta de perfumes amadeirados forte. É, o Absoluto ele é bem amadeiradão mesmo. Ó, a Gessita pegou o Scandalous, o Angelique, Bad Girl, Yes for Her, Miss Dior 2012 e o La Nuit Tresor. Já tenho outros muitos. Ó. Arrasou, hein? Arrasou. Que top, hein? Arrasou. Senhor, se for da tua vontade, tua filha tá pronta. Meninas, bora para a última rodada aí. Bora começar aqui. Deixa eu ver quem eu vou colocar agora. Vamos com você. Eu? Eu. Então, aqui na minha cidade tá muito quente, mas aí quando a temperatura fica mais amena, eu corro para esse perfume aqui, ó, gente. Pense que eu amei esse lançamento aqui da Natura, gente, que é o Luna Absoluta. Nossa, ele é adocicado, mas não é um adocicado enjoativo, sabe? Tem aquele cheirinho do cacau, tão gostoso. Eu achei ele tão elegante, tão classudo esse perfume aqui. E ele dá para até assim, quem curte perfumes adocicados, eu acredito que dá aí para usar tranquilamente, no calor, claro, moderando as borrifadas. Ele é um perfume, ele não é um perfume bomba, mas ele é marcante, ele é gostoso, sabe? Então, quando o clima fica mais ameno aqui, eu curto muito usar esse perfume. E o outro que eu separei é esse querido aqui, ó. Ai, gente, foi descontinuado ele, né? É o Rose de Chloé. Maravilhoso. Ele vai, assim, numa vibe bem parecida com o Forever Never, só que eu acho a floralidade dele, assim, mais intensa, sabe? Bem mais viva. Ele também tem essa de trazer essa floralidade, assim, um cheirinho bem natural mesmo das rosas, umas rosas frescas, assim, orvalhadas. E eu tô usando, quando eu uso, assim, eu uso com muita pena mesmo, porque eu não sei quando é que eu vou conseguir novamente esse perfume aqui, gente. Então, foram esses aqui, os meus escolhidos. É uma pena mesmo quando o perfume é Ai, descontinuado. dá uma dó, assim, um aperto no coração, sabe? Eu acho que vou até parar de usar. Ah, mas é assim mesmo. É, uma pena. Brubis. Brubis. Eu. Cabelo de crioulo. É. Né? Bem egípcia. Um que eu estou viciada é esse aqui. Ele está aparecendo em todos os vídeos usados da semana, que é o Prelude S Blanche. Eu Melzinho. amo esse perfume. Oi? Melzinho. O de mel é o tradicional. Esse daí não é o meu, não? Esse Não aqui. tem mel. Não, esse aqui eu não sinto, pelo menos. Eu sinto mais chocolate branco nele e caramelo. Muito caramelo, muita baunilha. Cheiro, sabe aquela baunilha assim, bem. Ai, gente, ai, me dá água na boca. Eu pensava que ele Aqueles tinha mel. bolinhos de baunilha. Oi? Eu pensava que ele tinha mel, de tão gourmand que ele é. Que vem Ele é esse bem. doce, eu Então. pensava que tinha mel também, Porque eu. mas eu acho que. O que eu sei que tem mel é o tradicional, que foi descontinuado, né? Esse aqui também vai ser. Ixi. Nossa, quantos Eu adoro, perfumes né? aí sendo descontinuados? Ai, esse aqui tem cheiro de. Sabe aquele bolinho que vinha com o desenho do Shrek, de baunilha? É tipo isso. Nossa! Eu Eu gosto de gosto muito. comparar perfume com comida. Nem gosto, né? E vou mostrar o perfume de hoje também que eu tô usando, que, gente, eu tô apaixonada. Não é à toa que ele ganhou um prêmio aí, né? Merece, merecedor. Que é um perfume muito diferenciado. Eu achei que ele tem um pezinho no Euforia da Calvin Klein. Eu achei que tem, sei lá, um grauzinho de parentesco. Eu gostei muito do Fusion Enigmatic, né? Que fala.
É muito gostoso, é um perfume que eu recomendo para vocês experimentarem, que é muito diferente, muito gostoso. Performance alta que tá exalando aqui no quarto inteiro até agora. Quando eu entrei no carro, o Diego falou: "Meu Deus, que perfume é esse?" Ele tem um É mel muito muito bom. natural, né, Bruna? Ai, que delícia, gente. Parece que foi, olha, um mel recém-tirado da colmeia. Esse tem Gostoso. mel. Ai, Esse com toda delícia. certeza. Me É um sinto mel uma bem. abelha. E é um mel bem tranquilo, né? Não deixa ele doce. É bem Não. dosado. Exatamente. Ai, maravilhoso. Ai, me deu vontade de pôr um mel. Sabe aqueles melzinhos que você compra, não? Tô precisando de uma Que saudade, Bruna. Lembrei da minha adolescência e infância Ai, agora. gente. Eu pegava aquela fileirinha de mel assim, ó. Eu ia chupando um atrás do outro. Ai, Bem isso. quero. I like. Ó, chegamos a 101 likes, hein? Show de bola, galera. Tá junto aí. Arrasou! Uma aí, Juliara. Eu separei aqui na vibe dos fresquinhos. Esse aqui chegou não tem muito tempo também. Eu gostei bastante, que é o Blue Seduction, do Antônio Bandeiras. Ai, eu. Esse perfume é muito gostoso, bem fresquinho. Tem nota de melão, tem um floral muito delicado. É bem almiscarado. É aquele perfume assim, não sabe que perfume usar no calor? Vai nesse aqui. Ele na minha pele tem uma performance legal também, eu tenho gostado. Fiquei muito encantada. E é aquele perfume importado com precinho, ó, camarada. Paguei super baratinho nele. Esse meu aqui acho que é o de 50, mas acho que ele não vai durar muito, não, tá? Porque ele já vai. Mas O meu tem, tá. acho, tem versões maiores. Eu gostei muito. Fica de dica aí. Vocês conseguem pegar numa promoção bem legal. E outro que eu separei, que eu gosto bastante, e tem uma vibe fresca, mais sofisticada, mas é perfeito para dias quentes, que é o White Tea, da Elizabeth Arden. Esse meu aqui é um Quero muito tester. conhecer esse perfume. Ele é exatamente o nome dele. É um chá branco, sabe? Bem fresco, sofisticado. Ele tem um floral branco muito bem trabalhado. É um perfumão. Tem uma performance super legal. É cheiro, assim, de sofisticação mesmo. A pessoa que chega perto vai te perguntar que perfume você tá usando, porque ele faz aquela nuvem, sabe? Perfumado. Não é um perfume que projeta muito e tudo mais, mas faz aquela nuvem e é muito agradável. É um perfume que fresquinho, que meu marido, por exemplo, ama. Então, é outro aí que fica de dica também. Tem um preço legal, mas eu fiquei sabendo que ele ia ser descontinuado. Vocês ficaram sabendo disso? Então, não tô achando em lugar Não. nenhum para comprar. É, Eu procurei. ou que não tava achando, exatamente, tá? Uma dificuldade aí para poder achar ele. Não tá Então, achando. é White. White Tea. Mas às vezes no E Mercado o frasco é Livre, dele, né? é o frasco é muito bonito. Esse meu, como eu disse, é um tester, mas ele tem uma tampinha branquinha também, bem bonito, enfim. Fofo. Esse eu ganhei de brinde numa compra que eu fiz, então, muito bom. Ganhou um perfumão de brinde, hein? Ganhou um É perfume mesmo. um E perfumão. raro. Eu comprei, fiz uma compra na época na Guelniche, eles estavam com essa promoção de mandar o frasco, e é de 100, de 100 ml de brinde. Eu fiquei muito feliz. Estourou. Zerou a vida. Zerou a vida. Agora deixa eu mostrar meus dois últimos aqui, que é dois contratipos, né? E não é dois contratipos pro verão, não. É dois perfumes bombásticos. Pro inverno, quando voltar as coisas normal, para ir para uma balada e tal. Dois inspirados no One Million. Um é o One Million Parfum, né? É o Auro. Não vai focar aqui, deixa eu ver. Não, não vai focar. Mas esse aqui, ó, é o Auro, tá? Inspirado no Million Parfum, muito similar. Tem essa tuberosa, com esse cheiro, sabe, de bronzeador, sabe? Bronzeador solar, esse cheiro luminoso. Perfume bombástico. Fiz as comparações e, cara, parabéns, hein? The Box tá de parabéns mesmo, porque é um dos melhores inspirados aí do ano de 2020. Para mim, ficou em primeiro lugar também. Então, por isso eu trouxe aqui para vocês. Então, inspirado no One Million Parfum. Se vocês gostam, né, do One Million Parfum, vai aqui no perfume da In The Box que tá show. E esse daqui é inspirado no One Million tradicional. Esse daqui é uma versão personalizada da Idem Perfumes, com o meu arroba do Instagram.
Ó, pintada, bem legal, achei show de bola. Que Só essa lindo! apresentação, Bonito né? mesmo! Arrasou! Ficou bem legal. E a similaridade é muito boa também, né? Eu Mas preciso conhecer isso. eu Eu não indico também, estou bem curiosa no caso. para vocês, ó, tem o Olímpia deles, é muito bom. Tem do Hypnotic Poison também. Tem Ah, já várias, quero. vários perfumes lá. Até do Lanterdi também, o Lanterdi tá bem redondinho deles. Para vocês aí que gostam de perfumes nessa pegada aí, ó, vai que vocês vão gostar, que tem muita naturalidade. Na hora que você borrifa, você já sente essência, né? Isso que vale a pena. Que nem The Tá bom Box. demais. Você pega a fragrância ali The Box, borrifa, sente a naturalidade. A Too Faced também, você sente a naturalidade. Isso que é legal, né? Você sentir naturalidade nas fragrâncias. Tem muitos Verdade. perfumes que a gente pega para experimentar e vem aquela saída alcoólica, aí desanima. Mas quando vem aqui Desanima. com essência trabalhada, você fica até feliz, né? Verdade. Deixa eu colocar todo mundo aqui. Então, ó, a live já tá chegando ao final, hein? Foi muitas mensagens aí, a galera comentando bastante. Então, aproveita e deixa as últimas perguntas aí para as meninas, tá? E depois aí eu vou deixar um espacinho para elas também finalizar daquele jeito lá, né? Agradecer vocês, fazer o jabá do canal, né? Porque eu acho que você já conhece as meninas aí, mas se não conhecer, ó, se inscreve, tá aqui na descrição, dessa moral. Ó, Tá difícil Mahogany, chegar nos 1.000, vocês. ajudem-me. Vamos que vamos, ó. Na era tá Isso chegando aos mesmo. 1.000. A Bruna tá chegando aos 1.000, a Juliana já tá quanto? Já 10 mil, mais ou menos? O Henrique, acho que tá 11,6, eu acho. Olha lá, ó. Tá voando lá. Então vamos ajudar Graças todo a Deus. mundo. Vai lá, conheça o canal das meninas que é muito bom. Dessa força aí, Gostar de música palhaçada, ó. hein? Ô, Juliana, você tá quanto tempo de canal? Desculpa perguntar. Então, eu voltei em abril, foi abril desse ano, abril do ano passado, né, de 2020, porque eu com o YouTube é uma história antiga. Eu abri o canal em 2014, e aí com as coisas da vida, né, formatura, casamento, na época eu não tive condições de continuar com o canal. E aí, eu parei em 2018. Eu tentei retomar, só que eu trabalhava e tudo mais, eu não conseguia conciliar, porque eu tinha uma rotina muito puxada também. E aí, no ano de 2020, eu tive a oportunidade de me dedicar ao canal, e estamos aí. Graças a Deus, hoje se tornou meu trabalho, e estamos firme e forte, graças a Deus. Graças a Graças Deus. a Nayara Se não fosse a pandemia, eu não teria voltado, tá vendo como as coisas são? tem males que Tem vêm mais pro que bem, pra mim. né? Exatamente. Que nem a Bruna criou no canal ano passado, na era também, né? Foi na pandemia. Pois Então, é. coisas boas a gente às vezes pega dessa coisa ruim, né, que tá acontecendo Com aí. certeza. Tinha medo de flopar? Tinha. Morria de medo. Não, agora tá de boa. Tá mandando bem. A Não. primeira live. Você tem que ver a primeira live aqui das duas. As Ah, duas mandou bem pra caramba, mas tava tremendo, né? Que nem a Bruna fala, que nem vara curta, né? Você vê. não, mas as meninas são muito bacanas. Eu assisto o conteúdo da Brooks, da Nayara. A Nayara eu conheci faz menos tempo do que a Brooks. A Brooks eu já conheço ela lá do meu canal. E elas mandam muito bem. Vale muito Sim, a sim. pena. E são pessoas maravilhosas, né? Que vale a pena demais acompanhar. Para agregar, É, a com Juliara, eu certeza. comecei a acompanhar porque o YouTube me recomendou. Aí, Aí, ó, tá vendo? o Graças YouTube às ao YouTube. vezes me recomenda. Às vezes o YouTube recomenda, né? Às Porque. vezes você vai lá e tira a inscrição de algumas pessoas também. É Mentira. assim. YouTube Eu às vezes perco a quer ajudar inscrição todo dia. e às vezes atrapalha, né? YouTube é assim, normal. Verdade. Eu tô com 560 inscritos faz 3 semanas, 3, 4 semanas. Não sai disso. Mas acontece muito, algumas pessoas mandam, eu tava inscrito, não tô mais. Eu falo, ah, se inscreve aí de novo. É o que tem pra Você ser. acredita Sim. que aconteceu? Eu acho que foi com o seu mesmo, o seu e com da Bruna Morim. Eu me inscrevi, o YouTube foi lá e me desinscreveu. Eu vou É, me inscrever de novo. tem dessas coisas. esse YouTube é Não sou embaçado. obrigada. Ó, pergunta aí para vocês, é Mahogany. Vocês indicam qual perfume da Mahogany?
Eu indicaria uma tarde na Toscana. Maravilhoso, um floral limpo. Também que dá essa sensação de banho tomado, de limpeza, sabe? Maravilhoso. Vale super a Boa. pena conhecer. E você, Bruna? O mesmo, é o único que eu tenho. Uma tarde na Toscana. Eu É também, viu, parecidíssimo Bruna? com Narciso Rodrigues For Her. É bem parecido. Eu E não você? tenho nenhum perfume da Mahogany. Eu conheci o Make Me Fever Gold, eu acho que é isso mesmo, já tem bastante tempo, gostei. E usei há muito tempo atrás, mas acho que não tem perfume. Se tiver, eu não conheço. O Wild Cat, que é mais docinho e tudo mais. Mas eu tô com vontade de conhecer mais a Mahogany. Muitas pessoas falam bem da marca, Eu também. principalmente desse aí, Uma Tarde na Toscana. É Quero maravilhoso, acho que você vai conhecer. gostar. Muito bom. É. Ele só não fixa muito, mas vale a pena. Bruno, eu gostei É. da fixação dele assim na minha pele. É, logo que Oi? Eu até gostei da fixação dele na minha pele, sabe? Quando eu comecei a testar, também estava achando que não fixava. Parecia que eu não sentia o cheiro. Só que teve alguns dias que eu fui trabalhar e aí minhas colegas sentiram o cheiro dele. Às vezes a gente acha que não tá mais. O perfume tá ali presente. Exato. O Américas é muito bom, tá? Um masculino aí pra galera, o Américas da Mahogany. Tem o decante de euforia sensual muito bom. É muito bom mesmo. Beleza, Lucas. Deixa eu ver aqui mais comentários. Eu quero comprar a versão masculina do Blush Seduction. Falo que tem uma das melhores notas de melão, sim. Muito bom também. É maravilhoso. O masculino também é muito bom. Tem uma resenha no Tem canal. Quiser resenha saber no seu canal, né? mais? Quiser saber lá, vai lá, hein? Ó. Tá aqui, ó. Quer dizer, né? Aqui. Boa noite, pessoal. Cheguei agora. Trabalho. Assim, hein? Fala, Cizinha. Seja Boa bem-vinda. noite, Zinha. Live top. Live top. As meninas mandaram muito bem aqui. Eu tô meio debilitado, tô com uma gripe muito forte aqui. Mas graças a Deus aí a live foi que foi, né? Com muita oração. Deu tudo certo. E só vou colocar agora o restante das mensagens aqui e vou dar um espaço para vocês aí se despedir da galera, tá? Ó, eu já quero outra para ontem. Fazer live direto também é corrido, pô. Pensando que é fácil fazer live, não é fácil não, hein? Eu ainda faço pelo celular, que tudo pequenininho, eu fico, ó, ficando vesgo aqui. Boa noite passando para deixar aquele like. Obrigado, hein? Obrigado. Tamo junto. Então, ó. Deixa eu colocar aqui. Então, meninas, ó, obrigado de coração. Obrigado de coração mesmo por aceitar. A Bruna, né? É a terceira ou quarta vez que ela aparece aqui. Quinta, né? É bastante vezes, né? A Nayara também apareceu bastante vezes aqui. Obrigado por aceitar. E a Juliana foi a primeira de muitas aí também. Então, muito obrigado, vocês mandaram bem demais. E obrigado a todos os inscritos aí que acompanhou até agora. Ó, tem 40 pessoas ainda na live acompanhando. Ó, tem 111 likes, show de bola. E como eu falei, né? Tô com uma gripe muito forte aqui, mas a live foi muito boa, foi bem, Top. né? Produtiva, foi top, como a Nayara falou aí. Então, compartilha essa live na íntegra, tá? Assiste depois aí, quem não acompanhou. Deixa o like e se inscreve no canal das meninas aí, tá aqui na descrição. Deixa um espacinho para vocês se despedir, beleza? Ai, gente, muito obrigada. Queria agradecer a todos aí, né, que participaram da live. Gostaria também de agradecer ao Henrique pela oportunidade de estar aqui novamente. Muito obrigada, tá? Gente, conheçam o meu canal, meu link tá aqui no bloco de informações. Conheçam também meu Instagram. Tá rolando um sorteio lá em parceria com o Júnior Barreiros. Eu acabei perdendo meu antigo Instagram. E aí ele tá sorteando um perfume para eu conseguir recuperar aí meus seguidores. Então vão lá, confiram, participem do sorteio. Por lá eu tô sempre interagindo de forma mais real com vocês. Eu coloco enquete. Às vezes demora um pouquinho, gente, aparecer, mas volta e meia eu sempre tô por lá interagindo com vocês. Então é isso. Um beijo no coração de cada um e muito obrigada. Show de bola, hein? Obrigado, hein, Nayara? Valeu, volte Eu que sempre. agradeço. Pode começar? Quero agradecer, primeiramente, né, ao Henrique, né, pela oportunidade de estar aqui de novo, né? Eu adoro participar das lives, eu já sou figurinha carimbada, né?
Até o povo estava perguntando por que que eu sumi daqui, né? Porque em dezembro eu não participei, né? Mas porque eu estava trabalhando bastante. Mas quero agradecer mesmo, né? Todo mundo que assistiu, que deixou o like, que participou, né? E também se inscreve no meu querido e humilde canal, que lá vocês vão escutar uma musiquinha, né? Porque eu sempre começo meus vídeos cantando, né? Se inscreve lá, me ajuda a chegar nos 1.000, por favor. Compartilhem aí. Me segue lá no Instagram, @perfumesdabrubis. E obrigada também às meninas aí que participaram, né? A Juliara, que já tô amando conhecer. Logo vai ter collab, hein? Já recebo. E a Nayara também, né? Que é uma amiga já, não é nem uma colega assim do ramo, já é uma amiga para mim, né? A gente compartilha segredos aí, né? Somos muito best friends. E o Henrique, claro, né? Que sempre está dando oportunidade aí para gente, né? Muita gente que me conheceu aí no YouTube foi por meio dele, né? Do Johnny também, né? Então é isso. Beijo para todo mundo e obrigada. E vai Palmeiras. Eu vou lá assistir o jogo daqui a pouco também. Vamos lá, vai, Rivi. Não vai secar não, hein, rapaz? Fique na Ixi, sua. já tô secando já. Mas não tem como não. Mentira, não. Vou te contar um segredo. Eu tô torcendo pro Ah. São Paulo ganhar o campeonato. Oh, então eu vou torcer pro Palmeiras agora. Obrigado, hein? Pode sempre. Ai, gente, eu queria muito agradecer, primeiramente ao Henrique, né, pelo convite, pela oportunidade, agradecer todo mundo aí que participou. A interação com vocês foi muito legal. Galera, show, viu, Henrique, do seu canal. Gostei muito de participar. As meninas pela companhia, a Brubs, que eu já conheço, estamos nos conhecendo mais. Conheci o canal dela, ela é sensacional, tem um conteúdo muito bacana. A Nayara também. Conheci a Nayara faz pouco tempo, mas já gosto muito do canal dela. Ela é uma pessoa muito bacana, como vocês puderam ver aí na live. Então, assim, conheçam o canal das meninas, conheçam meu canal também. Vai estar aqui embaixo aí no box de informações. E é isso, muita gratidão por estar aqui, por estar compartilhando esse momento com vocês. Eu gosto muito de interagir e estou muito feliz com a nossa live. Obrigada mesmo. Ah, foi top, né, meninas? Foi bem legal. Gostei Foi bastante, foi bem bacana. leve, bem informativa, né? Descontraída, galera participando bastante aí no chat. E obrigado, hein, Dé? Valeu aí, tem que melhorar um pouquinho. Tô me cuidando, tá? Mas é, tem que se Mesmo. cuidar. É isso aí. Vamos melhorar aí. Voltar a gravar os vídeos aí, tem bastante vídeo de atraso. Beleza? Galera, muito obrigado. Valeu, meninas, mais uma vez. Valeu, galera do chat. Deixa like, compartilha, se inscreve no canal aqui e das meninas também, hein? Até a próxima. Aí. Fiquem com Deus.